Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor e hoje eu vou conversar com Manuela Dávila. Pô, obrigado por vir aí. Desculpa pelo, pelo atraso. estávamos é, comentando sobre isso agora mesmo, aqui fora das câmeras, que você dorme muito cedo, acorda muito cedo. Eu sinto um pouco de inveja. Sente inveja? Porque eu, assim, é, todos os meus amigos de sucesso, eles acordam cedo. E eu acordo, assim, se deixar. Eu vou acordar às duas horas da tarde, as paradas assim. Não, na verdade, meu lance é acordar cedo, né? Dormir cedo é o esforço para poder dar uma dormida razoável e não ficar o dia inteiro cansado, porque eu acordo de qualquer jeito às cinco da manhã, às seis, seis da manhã, forçando, estourando. Mas por que Independe... isso? Como é que isso virou um hábito? Não, então um hábito é acordar. Eu comecei a acordar cedo, tirando a adolescência, assim que é aquele período que o cara tem aquele sono mesmo, daquelas dormidas que o despertador não acorda. Desde sempre eu acordei cedo, assim. Tá maluco? É não, meu pra relógio mim, relógio. o pior castigo Mas é Mas tudo isso cedo. pra dizer ah. que começa a dar umas oito e meia, eu começo a ficar devagar. E eu tô achando que esse teu atraso foi ah. estratégico pra daqui a pouco eu tá aqui, assim. Tá, é, que <laughs> pior tal que coisa? Uh -huh. oh, uh -huh. Aham. Ó, vou te dar umas cachaça ali pra tu ficar legal também. Tu bebe? Eu bebo, cachaça eu gosto. Então, então... Eu cara... bebo, né? Viu o que, é que dá? Deixa a pessoa ficar mais tarde. Bebo, cachaça, adoro. Eu já ouvi isso antes, fica tranquilo. Deixa eu ver o emblema aí, Janzão. Olha ali, tá cara de professora. Olha lá. Nossa, que massa. Fight like a girl. Olha lá. Tudo ali atrás é do like, Fight like, like a, a girl. A mother. Huh? É, tem também. Like a e com um óculosinho novo já, hein? <laughs> Porque eu perco os óculos, entendeu? A... <laughs> tem duas coisas que fica difícil. Que é cabelo que muda muito e os óculos que eu perco, quebro, esqueço no avião. Entendi. É, não. É... Aí eu... Minha filha é boa de quebrar óculos. Ela é bastante boa nisso, É, inclusive. a minha também. Esse aqui, inclusive, a minha sentou em cima esses tempos, quebrou. Sofri bom. um restauro. <laughs> bom, você que tá assistindo, você pode resgatar esse emblema aí totalmente de graça. Tudo que você precisa fazer é entrar em nv99.com.br, resgatar e usar o código Manuela Dávila, tá bom? Você tem 24 horas para fazer isso, depois a gente para de emitir só vai ter acesso ao emblema quem resgatou, tá bom? É, você também pode mandar mensagem para a gente lá, pela mesma plataforma. É, o link é nv99.com.br flow, tá? Fixado aí nos comentários da live, só você clicar. Você pode mandar áudio, vídeo ou texto. O texto é o mais sem graça, porque se você mandar texto, aí você vai ouvir a minha voz lendo a tua ideia. É mais legal quando você manda um vídeo, que a gente vê a sua cara ali na TV e ouve a sua voz e, e você pode mandar um áudio também, se preferir, tá bom? Manda mensagem pra gente aí que a gente vai discorrer sobre ela, tá bom? É isso. Pô, Manuela, assim, você... Cara, você é uma das... Uma das principais vozes femininas na política brasileira já faz um tempo, na verdade, né? Tu começou na vida pública sendo vereadora? Sim, né? 2004. Isso faz muito tempo. Faz muito tempo, né? Cara, isso faz é, muito. É, na verdade, já faz bastante tempo que eu não tenho mandato, né? Uhum. Eu não tenho mandato desde 2018. Já são cinco anos. Isso foi uma escolha sua? Por que, que você fez isso? Foi uma escolha minha, assim. Então, eu elegi a primeira vez em 2004, eu fui vereadora. De vereador, eu fui direto deputada federal. Uh -huh. Fui duas vezes. Depois, quando eu estava em Brasília. Bem votada pra cacete, seu. Se se é, eu não me isso mesmo. Tenho os recordes de votação do meu uh -huh. Estado. Proporcionalmente, uh, até hoje é uma das maiores votações do país, né? Porque eu fiz quase 10% dos votos do Estado para deputada, né? Assim, essas tá. outras... Porque tem o número, que é meio milhão de votos, que é muito uh -huh. em qualquer lugar, mas a proporção também é bem relevante. Quando eu estava em Brasília, depois de dois mandatos, por várias razões eu achei que eu tinha que voltar para o meu estado assim era um momento bem importante era depois de 2013 e eu notava imagina, eu elegi com a primeira vez com 22 para 23 né quando eu fui para Brasília com 25 uhum. outro tempo né início das redes né Verdade. inicíssimo das redes é. assim eu fui uma das uma das maiores críticas que eu sofri da imprensa no meu estado era que eu usava o Orkut para comunicar com os eleitores tipo assim como se fosse a namoradeira né porque uhum. para eles oh, a internet era um lugar de namoro não era um lugar de trabalho E é interessante porque em 2018 se provou indispensável é loucura é loucura né? né loucura tem essa, essa matéria engraçadíssima na televisão no programa da, da Globo local uhum. lá né tipo a denúncia do meu mau comportamento <laughs> uh, mas aí eu me dei conta que tinha um negócio que eu não entendia que estava uhum. acontecendo o quê? 2013, né? Eu olhava aquilo, falava: tem alguma coisa acontecendo no país e eu não consigo entender, porque Brasília, numa dimensão, ela te afasta muito das pessoas. Por mais que tu te esforce, eu voltava todo final de semana, eu viajava o estado inteiro. Tu vive numa cidade que não é a cidade que tem o um movimento social, que tu convive as pessoas, quem vai para lá já é o presidente da entidade, né? Já é alguém que já tem um outro traquejo. Tu não tá assim no chão, na feira, no supermercado conversando com as pessoas. E eu Comecei a me dar conta que essa falta disso, dessa rotina normal, de uma vida mais ordinária na cidade, me fazia muita falta para eu entender coisas que eu não estava mais entendendo da sociedade, né? Tá. Aí eu decidi, naquele momento, primeiro eu tinha decidido não concorrer. A gente está falando de 2013. Só que aquele movimento também era um movimento muito antipolítica. Daí eu pensei, porra, se eu não concorrer, depois de fazer meio milhão de votos, a antipolítica, num certo sentido, vai faturar a minha não a minha decisão e não tem nada a ver com isso né tem a ver com ciclos com fases e até com renovação porque também tá em Brasília exige de ti uma energia e uma convicção muito grande. E essa energia ela também vai baixando, né? Pelo menos em mim, claro, Mas cada, isso, cada isso não parece ser uma constante, não parece ser verdade 100% das vezes, não, Manuela. É, é assim, o especial... Por isso que eu tô dizendo, para mim, tá. né? Cada cada pessoa tem uma história e eu para mim, imagina, eu cheguei lá com 25. Agora a mídia cuida como trata as mulheres, né? No meu tempo era era o rebaixamento total, o tempo inteiro, né? eu não Nunca o meu nome era usado no jornal sem ter um musa do lado. Sem questionar a minha inteligência junto, né? Desde sempre. Então, assim, tem um nível de exaustão que a violência política, que o machismo causa, que ele é um segundo nível de, de, de disposição que tu tem que ter. Tá. E aí eu decidi que, então, como eu não queria dar esse sinal antipolítica, né? Porque não tinha nada a ver com isso... Que eu ia concorrer a deputada estadual, concorria a deputada estadual. Daí eu concorria a vice-presidente depois e decidi não concorrer à eleição de deputada uh, esse ano, porque achava que também uh, é parte, digamos assim, do que eu posso fazer emprestar esse prestígio e ajudar a eleger outras pessoas, porque sempre o cara escuta assim, Ah, mas tu acumulou, tu tem que concorrer. Tá, mas se só concorre quem já acumulou, nunca, vai, nunca vão chegar a outras lideranças. Então. É. Foi o um caminho dizer... que eu fui escolhendo, assim, Sim, né? Sim, não, não quer dizer que você tá afastada da, da política, né? Não. Pelo contrário, assim, você tem, na verdade, uma atuação... Essa atuação que você falou aí já é bastante importante, pelo menos no, no, nessa renovação que você tá falando. É, até na tu, no teu protagonismo como mulher também na política, né? Eu acho bem massa tu dizer isso, sabe Igor? Porque o que a galera me diz... Eu não tô tentando puxar teu saco não, hein? Não, e nem eu tenho a menor pretensão <laughs> que tu puxe o saco. Mas é porque pode ter... Ó, eu tô achando que teu golpe do atraso foi para me pegar, mais devagar ainda, né? Então... Aqui, ó, o Cabral lá debaixo do café, eu já sabia quem era, quem, quem tinha votado, que eu não podia tomar o café sem dar uma, uma geral. Já estou informada de tudo aqui. Ah, jamais mas, faria isso. Tô, mas, mas é, é o tá que, que acontece? Muita gente acha que quando a pessoa deixa de ter mandato, a pessoa está fora da política. E isso tem a ver com uma visão que a gente tem muito limitada sobre o que é a política. Sim, achando que político é só quem tem mandato e que política só se faz nas instituições. Então, eu concordo plenamente contigo. Eu estou numa fase que eu me sinto mais militante e ativista do que em outras fases. Né? Por quê? Porque eu consigo atuar em outros espaços, eu consigo realizar outros projetos que eu acho interessantes, eu consigo ter uma atuação, às vezes, mais ampla, menos estrita só ao meu partido, mas a, uma, a, a conjuntos mais amplos da sociedade. Tinha um político bem antigo do meu estado, que, num determinado momento, ele foi muito importante, depois voltou eu conv, e eu convivi com ele, fui vereadora com ele, fui deputada com, com ele. E aí, um dia, ele decidiu desistir de concorrer. E aí, eu falei: ah, e aí, Fulano? Como é que tá? Ele falou, cara, não, cara, não, porque ele era um senhor. Aconteceu um negócio incrível. As pessoas passaram a me escutar. Agora que eu não peço mais voto para elas. Então, assim, tem também uma dimensão de, de criar uma outra relação, né, de escuta, das pessoas te falarem outras coisas, de, de estar militando em outros ambientes. E eu acho isso muito massa, sabe? Uh, eu, por exemplo, tô fazendo meu doutorado. Poxa, como é que alguém pode querer ficar na vida pública sem estudar? Estudar não é só o estudo formal, né? A universidade é um lugar que eu sempre quis estar, então tem a ver comigo, com a uhum. minha. Mas não dá. Uh, tem, que, tem que conseguir se atualizar, tentar se conectar com o que está acontecendo. Né? E, e eu estou bem feliz com essa escolha, assim, né? com a escolha de militar, de atuar. Hoje eu até estava pensando isso. será que o termo é, é militante ou é ativista? Né? Porque tem assim. Então, eu, eu, eu gosto de estar nesse. Nesse... Militante carrega é... um, uma, uma coisa meio ruim, na verdade. Eu não virou, né? Eu costumo Descansa, não gostar muito eu de sei. militante, não. Mas tu milita bastante. Mas assim, <laughs> eu milito pela não militância. É, que é né? uma militância, né? <laughs> que é uma militância, é... querendo ou não. Eu é. Querendo ou não, é, né? Mas assim, o que te. assim, um, o ambiente político lá em Brasília foi um dos fatores que te fez não querer voltar para lá, pelo menos não por enquanto, porque assim, ó, eu tenho uma sensação, eu, eu não, nunca fui lá. É, já conversei com alguns políticos, é sou amigo pessoal de um e eu não sei, eu tenho a sensação que aquilo ali é meio é meio podre assim, é meio eu, eu fico olhando as coisas que acontecem assim, eu fico, cara, esses caras fazem as coisas à revelia da vontade da sociedade, na verdade. As coisas estão acontecendo meio que ao contrário. E eu tenho uma, uma noção assim que é uma percepção que eu carrego na, carrego na minha vida, assim, de onde eu vim e tudo mais. Que cara é só uma questão de tempo para os caras lá se se transformarem em uns arrombados, sabe? Eu quero muito tá errado, tá? É, quando eu falo isso eu falo com a esperança de estar errado. Mas, cara, aquele, aquele estar ali com, com, com as pessoas meio sujas mesmo, assim, meio que tu fica, ah, caralho, como é que esse cara veio para aqui e tudo mais? Fez, acho que foi um componente de. Ou você nem pensa assim? Uh, tem duas respostas, né? Eu não penso exatamente assim, tá. mas tem a ver com isso. né? Brasília teve muita mudança na sociedade nos últimos 20 anos. Né? Eu vivi essas mudanças já como protagonista da política. Você concorda que a gente melhorou pra caralho? Vamos lá. A gente melhorou e piorou. Ao mesmo tempo, porque né, a vida é, ela é dinâmica e essa ideia de que tudo é só bom ou só ruim é uma ideia tá. uh, que, com a qual eu não compartilho mas, muito Mas, mas eu vamos entro lá. numa da média, assim. Eu acho que na média a gente melhorou pra caralho. É, a, a, gente, a humanidade, ela. Hoje a gente debate né? assuntos que antes eram. Então, tem a ver. Vamos lá, eu vou chegar Vai aí. Lá. Sim, debater assuntos tem a ver com a melhora. Né? Então, quando eu cheguei lá, imagina, eu era a única pessoa com menos de 30 que não tinha o sobrenome de um político histórico no país. A única, né? Tinha 25, um monte de voto. Era tratada de maneira absolutamente pejorativa. Quando eu fui escrever meu primeiro livro, foi um livro sobre feminismo, a ideia original do livro era pegar as matérias jornalísticas ao meu respeito e falar sobre feminismo. Entendi. Eu não tive coragem de fazer isso. Porque não era justo com as jornalistas eu, 15 anos depois, lembrar quem elas eram e como elas me trataram, porque elas a, a vida, a sociedade permitiu com que elas avançassem e eles avançassem, uhum. entende? Era uma fotografia de um passado que não era mais quem elas eram. Seria cruel eu lacraria, uhum. né? Mas seria injusto porque a sociedade se transformou positivamente com relação ao debate sobre os direitos das mulheres. Uhum. Então, sim, ser uma mulher jovem, sem parentes importantes, né? Sem pai ou marido político. Que era né, a minha história em Brasília, naquele período, entre 2006 e 2014, foi algo que me impactou muito e que tem relação com a minha volta para o Rio Grande do Sul. Outra coisa, era o um momento do início do processo de distribuição do que a gente chama popularmente de fake news. Tá. Só que a gente falava sobre isso, Igor e nos tratavam como se a gente fosse uns loucos da cabeça eu lembro dos meus colegas é debochando que você é mais de mim que Jesus, né? porque é ou okay, que <laughs> né então eu lembro dos meus colegas debochando porque eu twitava o que acontecia na sessão olha lá lá tá ela com essa maquininha na época que nem tinha direito era né aqueles blackberry né uh -huh. a gente tentando fazer coisa mandando pelo MSN para o gabinete os conteúdos era outra época então assim eram muitas violências, né? E muitas que a gente não tinha espaço para falar. Eu reclamava, poxa, gente, sei lá, de tal, tal coisa me foi tratada assim. Ai, não dá bola. Quem é a mulher que não quer ser tratada assim? Porra, eu não quero. Eu concorri a deputado. Eu quero que escutem o que eu tô falando. Por que, que eu tenho que eternamente ficar comprovando que eu sou inteligente, que eu não sou uma idiota porque eu sou mulher, né? Então, tu, tu entende? Então, assim, tinha uma violência muito grande. Hoje, esse ambiente. Ele é mais violento num sentido, né? Porque basta ver, quando eu, quando eu assumi o meu primeiro mandato e fui ameaçada pela primeira vez, a Câmara de Vereadores de Porto Alegre parou. Direita, esquerda, todo mundo impactado com aquilo. Agora, Hoje é normal. a maior parte das deputadas mulheres anda de carro blindado. E o Congresso segue reunindo como se nada fosse. Então, existe uma violência maior. Mas, ao mesmo tempo, vê se um grande jornal aqui de São Paulo. Vai chamar uma deputada de musa na capa, depois de fazer 500 mil votos? Não vai. Porque o controle de um setor da sociedade sobre esse tipo de debate e a consciência disso é maior. Uhum. Então, tem, tem contradições nesse processo. né é, é mais violento, mas menos solitário. E a solidão é um castigo muito grande. Né, tu chegar de noite o no congresso a gente fica lá às vezes das 8 da manhã às duas a gente já sabe que eu não gosto de trabalhar de madrugada né então assim o cara fica ali sem ver sol né e chega de noite cara não tem com quem falar sobre aquilo a solidão ela é ela era muito muito pesada para mim, né, uh, nesse aspecto. Você assim. também era muito jovem. Muito né? jovem, né, e muito sozinha, porque agora tem essa galera jovem, assim como tem outras mulheres que se tornaram minhas amigas, que chegaram agora, né? então as deputadas. E, e esse processo foi me acompanhando, né? Quando eu tive minha filha, por exemplo, uh, em 2015, que eu decidi, cara, eu quero fazer diferente, eu quero poder viver a maternidade do jeito que eu acho certo. Né? não uhum. tem uma regra é o meu jeito né uhum. é o que eu, eu queria amamentar queria isso que eu, era o que eu queria para minha maternidade para minha vivência eu não tinha um exemplo né eu não tinha como é que é ah mas uh, ah não pode levar para o trabalho tá mas é que eu não tenho jornada de trabalho a, a minha volta ao trabalho depois que a Laura nasceu dia 27 de dezembro de 2015 quando acabou a minha licença maternidade quatro meses foi uma sessão que durou três dias Sabe, três dias votando ininterruptamente como é que ela não ia mamar lá não tinha como, né? Então eu não tinha nem eu não tinha referência de caminhos a seguir. Então sim, isso teve muito a ver com a minha saída, assim. Quando eu te falei ah tem um tipo de energia que a gente tem que ter para seguir enfrentando, a minha naquele momento acabou, né? Eu, eu eu entrava em Brasília no final quando eu decidi eu falei eu tenho que admitir eu não tenho mais energia para continuar aqui lutando contra leões né, com a carga baixa, sem combustível. Aquela ideia do revezamento de bastão da corrida, sabe? Então, assim, foi, não é um processo fácil. Por quê? Porque quem. Quando que a gente estava antes de entrar no ar, estava dizendo, ah, vocês, políticos, isso. A gente, quando é eleito, quando recebe voto, a gente entra numa vibe de que a gente é imprescindível. Entende? E ninguém é imprescindível. Né? E então a gente entra, ah, se eu não estiver ali, quem é que vai estar? Tá? Como é que vai ser? Poxa, tem muita gente boa que pode estar. Tá. E eu. Então tem, tem, tem esse lado, abrir mão de poder, Igor. É um negócio louco. Pois é, inclusive a gente, eu já, a gente já viu aí muitas, muitos exemplos de pessoas que fazem de tudo pra não perder o poder mesmo. Então abrir mão de poder é, é de fato uma. Ah, eu respeito. É porque elas respeito. têm a ilusão de que elas têm o poder. Isso é isso daí. É... Mas aí não é né, esse podcast, aqui a gente vai para um outro de psicanálise, né? <risos> <risos> vamos entrar em outra vibe, eles é. São. É. Mas assim, cara, é, vamos lá. Você falou rapidamente aí sobre o lance da, da, da Aurora, das fake news e tal. Você está falando de fake news nas redes sociais e na internet. Sim. Porque nas mídias tradicionais isso meio que existe, né? Eu lembro em e, sei lá, 2016. É, eu lembro de ver uma propaganda política que tem um monte de a, as coisas são construídas algumas peças políticas são construídas na verdade para diminuir o oponente não para nem é, propor nada Ela, então eu vou falar de uma específica que eu lembro que assim e eu não tô falando bem nem mal é só é só uma percepção eu vi o, o na época eu tava morando em Curitiba já acabado de chegar lá e o, e, e o Rafael greca ele ia ser um candidato à prefeitura de Curitiba. É, fi, os, os oponentes dele fizeram uma peça lá como se ele tivesse dizendo que não gosta de pobre pegando uma fala dele numa numa sei lá ele foi dar uma palestra qualquer coisa assim e cara quando eu fui eu, eu olhei aquilo ali e falei é aquele lance que eu te falei antes que cara como é que você olha para isso daí e você nem te confia que aquilo ali pode ser mentira Aí eu fui ver a palestra dele completa, ele tava falando uma coisa completamente diferente, sabe? Então, fake news em geral já existem há muito tempo, né? É que agora, eu concordo contigo que agora elas chegam em mais lugares e mais rápido. Concordo contigo. Mas eu nem cheguei, tu tá lendo meu pensamento, né? Eu fui anotar aqui o que eu ia responder, tu já tá, eu concordo contigo. E eu não, ah. nem dá pra ler. Mas então fala, o que você que ia dizer? Não, eu ia dizer assim: sempre existiu boato, sempre existiu mentira. Sempre existiu isso que tu fala, né, ou da grande imprensa, de uh, a apresentação da notícia a partir do seu viés, sim, né, sim, sim. no Brasil, com a mídia nunca admitindo o seu lado, diferente, uh -huh. por exemplo, da tradição norte-americana, ou mesmo de, algum, de alguns países da Europa. Ok, isso sempre existiu. Sempre existiu também a manipulação, de conteúdo nas propagandas e nas Sim. propagandas eleitorais, não apenas nas eleitorais. O que, que acontece? As fake news, o que a gente convencionou chamar de fake news, que hoje, passados vários Quem anos. Quem convencionou? O que, é que A sociedade, de fake news? a sociedade, né? Que entende. Que a gente, que acho que o termo mais adequado é desinformação, né? Porque, como algumas pessoas debatem, tem como ser fake se é news, porque a ideia de news é notícia, né? Então, notícia tem como carregar. Na, na sua própria gênese, a ideia de que ela é falsa, a notícia se pretende verdadeira, né? Uhum. Por isso que tem tanta polêmica, digamos assim, teórica sobre fake news. Mas o que a gente convencionou a sociedade tá. chamar disso, tem outras características que não estão relacionadas ao fato de ser boato, de ser mentira, de ser uma montagem ou de ser manipulado. Quais são elas? Né? É a forma como elas chegam nas pessoas. A gente está falando tá. de um processo que no Brasil foi muito longo de dados não regrados, né? O Brasil é um dos últimos, das últimas grandes democracias a ter a chamada lei geral de proteção de dados, que passou a valer recentemente, né? Então, o que, que acontecia? Eles tinham as informações sobre a sociedade, um grau de informações muito elevado, né? Muito maior do que Uh, tu saber mais sobre de, mim do que, que, que? Tu mesmo ah. essa é a loucura né então muitos dados e nenhuma nenhuma uh, nenhum tipo de regra de controle de dados então é a mentira certa para a pessoa certa sim essa é a loucura numa velocidade numa dimensão que os outros veículos não atingiam Então quem é pode verdade. ter aí tu vai e foi se sofisticando com o passar do tempo uhum. então várias pessoas me diziam assim: ah, não pode ser verdade isso que estão falando da mamadeira de piroca, né? As pessoas. Ah, claro que tu não recebeu, porque tu não ia acreditar, né? Então, essa questão do, do, da mão com a luva que a desinformação promove no Brasil com várias questões particulares, né? Essa questão da lei geral de proteção de dados, os chamados pacotes zero rating, né? As tarifas zero que foram implementadas que são proibidas na União Europeia, que permitem acesso a poucas plataformas. Então não adianta tu criar um site de checagem se a pessoa não tem internet no celular dela, ela só tem acesso a uma determinada rede, né? Então essa combinação desses aspectos fizeram com que o processo de desinformação no Brasil fosse muito sui generis, né? E claro, como todo processo vinculado às questões tecnológicas, nesse caso específico, com uma grande ignorância de todos nós sobre o que nós estamos vivendo, né? Então as pessoas elas vão lá e fazem um joguinho. Ah não, eu só estou jogando aqui. Pá. Meu dado. O outro dado. O outro dado. As pessoas foram submetidas, Igor. Tinha um testezinho. Tu deve lembrar que tu tem, ah, acho que é a minha idade, né? Tu tem uns 40, né? Eu tenho 38. 38? Ah, Igor, vamos conversar sobre isso. Tá dormindo muito tarde. <risos> <risos> Dá pra... O Zezé de Camargo sentou aí, a galera ficou me zoando que eu pareço mais velho que o Zezé de tá Camargo. Preci... Tá parecendo 41. Achei que tu tinha a minha idade, viu? Tá bom. Tá Ó, bom. mas vamos lá. O que que acontece? As pessoas, todo mundo foi submetido àquele testezinho. Aí deixa eu ver minha posição política. Uhum. do Facebook uhum. lembra aí eu respondi as pessoas de esquerda e deu que eu sou um pouco liberal as pessoas entraram numa Vibe de responder os testes o que que elas estavam fornecendo dados elas estavam fornecendo Tudo. as suas informações é. políticas que foram eles criaram um imenso banco de dados sem regramento Nacional para que as mensagens políticas chegassem então Uh, eu entendo esse argumento popular. Eu fui vítima de boato quando ela não tinha internet, né? E diziam, por exemplo, eu era jovem. O que, que querem atribuir ao jovem? Ah, olha ali, é aquela drogada, né? No sentido pejorativo disso, né? Como a destruída, né? Claro, com panfletinho, apócrifo nas comunidades, na periferia. Tá, não é igual. Não é igual por quê? Porque isso atinge todo mundo. O William Bonner, quando apresenta o JN, ele apresenta o mesmo JN para mim e para o Bolsonaro. Então ele tem que ter uma pauta, que seja uma pauta que a gente chama de agenda no jornalismo, que se relacione minimamente com a média da sociedade, né? Não é o caso do processo de desinformação. E esse processo ele foi muito longo. Hoje eu ainda conversava com a Marina que está aqui comigo sobre isso. Eu fico muito chocada com esse gap, com essa distância de percepção da sociedade e dos políticos. Sobre isso estar acontecendo e o acontecimento disso. Uhum. Entende? É, é muito tempo, são sete anos é. disso acontecendo na vida do povo sem que a consciência disso fosse tomada. E com várias, várias consequências, consequências horrorosas. Horrorosas. Né? horrorosas. É, a gente vê famílias sendo destruídas, a gente vê. A gente estava comentando antes, né? Amizades acabando e tudo mais. É... Mas, cara. Qual que. O que, que você acha que é a melhor maneira, assim, em linhas gerais, de combater esse tipo de coisa? Porque, ó, eu acho que essa PL que, tão, que os caras estão votando aí, acho que os caras estão tão debatendo, de certa forma, é, que é a PL das fake news, eu não lembro o número dela, é, parece bem ruim, tá? Assim, para quem cria conteúdo na internet, como é o meu caso, é, vai me atrapalhar. Por vai. que tu acha isso? Cara, porque assim, ó. Vamos lá. Primeiro, lembra que eu te perguntei uh, quem é. Você falou, a gente convencionou fake news e tal. Cara, eu tenho medo da gente entregar pra, pra alguém o poder de dizer o que é fake news ou não. Eu acho que isso vai gerar um controle de narrativa mais poderoso ainda. Então vamos lá. É, eu sou. Eu falo com um monte de gente aqui diferente todo dia. Eu falo com políticos e tal. E, cara. Eu vou ter, eu vou, vou me ver numa situação em que eu, eu vou precisar nunca errar para começar. Então é, a chance de, de disso acontecer, porra, eu falo um monte de merda o tempo inteiro. E porra, e pra chegar um cara e falar que eu tô disseminando fake news, como por exemplo, ó, o Bolsonaro veio aqui. E a gente, a gente conversou sobre várias coisas Trocaram ali. Trocaram a cadeira, né? Como... <risos> Entendi. <risos> É. Pô, pior que eu acho que a gente não te nem o microfone. Manu. Não, o microfone vocês limparam eu tenho certeza disso, cara, Tem certeza. Todo mundo aqui é vacinado, higiene. É, é, é. Galera é normal. Mas então, é... assim, naquela conversa com ele, o que que aconteceu na prática naquela conversa? Se você procurar aí, Flow Podcast Bolsonaro, você não acha aquele, aquele episódio. Não, não, o, o... Pra encontrar esse episódio, você tem que ir no meu canal, você tem que ir na parte de ao vivo, rolar pra caramba. Até, até chegar lá no episódio dele e clicar e aí você assistir. É, isso era verdade até ontem. E tá assim ainda, não tá, Jean? Tá, né? Então, e naquele episódio, eu considero que não, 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 não teve fake news ali. Teve eu perguntar as coisas e uma pessoa responder as coisas, tá? Tá beleza, eu era o presidente do Brasil e tal, não sei o quê. Mas, assim, tudo quanto era assunto espinhoso, todos os assuntos difíceis... Eu, pergunto, eu falei sobre todos os assuntos difíceis com ele, ainda que de maneira respeitosa. Sabe? Apanhei pra cacete por causa disso aí. Apanhei por um lado, um lado me bateu muito, o outro lado gostou muito, não sei o que. É isso que a gente tá vendo na política de hoje. E cara, é, nesse caso, por exemplo, esse vídeo aí, ele, ele foi. Ele tá no limbo por causa de fake news. Então se a gente coloca. Se a gente dá o poder a alguém decidir o que, que é e o que, que não é fake news, eu fico na merda. Tá, vamos voltar, vou voltar lá pro início da tua pergunta, tá? Vai. Tu primeiro perguntou o que, que eu acho que tem que fazer uhum. para esse processo que a gente tava falando de ódio, de separação de família, de criança sendo executada dentro de escola, né? Porque tem, tem várias nuances disso que a gente tá falando, né? Tu não exagerou aí, não? criar pessoas? Não, eu tô falando, por exemplo, de processos que aconteceram nos Estados Unidos e Começam a acontecer no Brasil, hum. de organizações que se estabelecem a partir desse ambiente e que são estimuladas em fóruns virtuais, como é o caso do FORCHAN, uhum. né? A praticar determinados crimes a partir de um processo de dessensibilização. Pô, nove da noite eu tô falando palavra comprida ainda, tô, tô vitoriosa. Consegue, hoje tô. Então, tu entende? Então, não tô exagerando, mas vamos lá. Quando acabou a eleição de 2018, eu tomei uma decisão. Todo mundo me dizia: ah, tu tem que atuar na questão das mulheres. Vê, eu cheguei aqui, a primeira coisa que tu falou, ah, uma das principais lideranças mulheres da política do Brasil. Ok, eu falei, eu vou trabalhar com desinformação. Né? Ah, qual o viés? Nós criamos um instituto que se chama E se Fosse Você, que enfrenta redes de ódio com qual objetivo? Sensibilizar as pessoas para que representa uhum. o conteúdo que elas compartilham. Ó, oh, sou quê? 100% a favor Exatamente. desse tipo de então, ação. Tá. Então, assim, para mim, Igor, existe uma questão primeira, hum. né? Que é a razão pela qual eu aceitei voluntariamente coordenar o GT de enfrentamento ao extremismo e ao ódio provocada pelo meu amigo ministro Silvio Almeida dos Direitos Humanos, né? Com qual acordo? Ó, eu quero debater quais são as políticas públicas para que as pessoas não se engajem na violência. Porque existe alguma razão, Igor, para eu nunca ter entrado nessa, mesmo usando internet. Tem alguma construção educacional, social, não é? Sim. De estímulos que as pessoas recebem, que num certo sentido, imunizam elas. E eu acho que isso é o que a gente chama de educação para os direitos humanos, de cidadania, né? Esses mecanismos. E eu aposto que essa é a principal forma da gente enfrentar os processos de ódio e violência. De acordo. Vê, o caso finlandês, por exemplo, que agora todo mundo fala, né? Porque é um caso de bastante êxito. Ele é um caso associado a operações lógicas, porque o reconhecimento da desinformação ele tem relação com aquilo que tu me dizia antes. Pô, como é que a pessoa acredita nisso, cara? É óbvio. É óbvio que isso é falso, né? Esse óbvio tem a ver com saber diferenciar fato de opinião. Né? Eu não posso questionar que existiu o Holocausto. Não posso questionar que o fascismo era de extrema direita. São coisas que são fatos, não são opiniões. Eu posso ter uma opinião a respeito de ti. Né? Ah, eu, eu gosto de tatuagem. Tu também. Sei lá, meu marido não gosta. Então, isso é uma opinião. Não é sobre um fato histórico. Então, no Brasil, tem um estudo que indica que 67% dos jovens e adolescentes não sabem diferenciar fato de opinião. Então, isso tem a ver enfrentar, né? Outros casos uh, são absolutamente relacionados à capacidade de ler. Então, tem vários professores especialistas em fascismo, em discurso de ódio, em extremismo que atribuem não a leitura sobre isso. A leitura, o ato de ler ah. e de interpretar um romance, um livro que tu curte, né? Vamos por, tu vai querer falar de comunicação, eu vou querer literatura brasileira. Essa capacidade tem relação com essa educação. Então, é altamente complexo e, para mim, há muito social a nossa capacidade de termos uma pactuação para enfrentar extremismo, ódio e esse tipo de desintegração social. Esse é um lado. Mas existe um outro lado. Hum. E o outro lado é que a maior parte da economia do planeta Terra acontece hoje nas plataformas. E os teus argumentos e as tuas preocupações, elas já... Já são, já, já, já são materializados, já existe quem diz o que é verdade ou é mentira. E é o judiciário. Agora, o que o, o, que o PL ou a regulamentação tenta fazer? Com todos os limites. Eu, eu conheço Orlando há 25 anos. Né? O Orlando é alguém que debate exaustivamente as coisas. Né? Essa é uma das qualidades dele, a paciência, né? Para a paciência, que às vezes incomoda, porque as pessoas querem o projeto perfeito, as pessoas querem o projeto, mas ele não é do PCdoB, como é que o projeto não é super de esquerda? Cara, o Congresso Nacional tem 513 deputados, esse projeto não é do governo, esse projeto começou no Senado, com um senador que, inclusive, foi eleito com uma base de direita lá atrás, né? Então, essa construção no Congresso de um projeto não é uma matéria fácil, né? O que, que ele tenta fazer? Ele tenta criar. Regras. Muito menos relacionadas, Igor, ao que tu diz, de dizer o que é verdade ou é mentira. Mas, Mas qualquer pedacinho que chegue nesse ponto aí, a gente acaba indo parar num lugar. Por exemplo, se a gente for falar do, de como o, o, o Alexandre de Moraes agiu na, nas eleições esse ano, eu tenho um monte de ressalva, por exemplo. Mas é... isso é lei eleitoral. A, a, lei da, a lei eleitoral, ela vai continuar incidindo. Eu vou te dar um exemplo. Eu fui submetida nas eleições a várias coisas que se eu te relatar, tu vai ficar, não, não é possível. né E o jornalista me dizia, eu não posso interceder porque eu tenho a obrigação legal de garantir que o outro candidato permaneça no ar o mesmo tempo que tu. Mesmo que ele passe o tempo inteiro te chamando disso, disso e daquilo outro. Eu não posso, o máximo que eu posso fazer é te conceder um direito de resposta. Por quê? Por causa da lei eleitoral. Uhum, uhum. Então, durante as eleições, a lei eleitoral continuará incidindo o que é, que tem relação com o podcast e a retirada dele do ar. É a lei eleitoral. O que, que o PL tenta fazer acima de tudo, Igor? Ele tenta, primeiro, de maneira inovadora, porque o mundo está debatendo isso agora, vê a União Europeia, que no caso, por exemplo, de dados, foi quase 10 anos antes do Brasil, né? tenta criar um regramento para o trabalho das plataformas. Tocha certo a minha vida e a tua ser movida por um algoritmo que a gente não tem noção de qual é e que nos leva para esse extremismo... Tu já leu um livro que saiu... Acho que saiu uns 20, 30 dias no Brasil. Cara, é o melhor livro sobre esse assunto. Ah. Que é um livro que chama... A Máquina do Caos? Vou anotar, não li, Max não. Fischer, é um jornalista americano. Eu não sei como que ele não foi premiado por essa pesquisa dele. Eu acho que é A Máquina do Caos mesmo. Eu só Viu como essa chegar. Para mim, o nome é esse. Eu vou até ver aqui no meu não, perfil. Não, tá anotado. Depois eu procuro. Tá, mas eu tenho aqui uns perfilzinhos só com os meus livrinhos lidos que vai me ajudar a esclarecer se não é esse. A máquina do caos. O que, que é essa grande reportagem? Cara, texto de jornalista, texto bom de ler, sabe? É um texto em que ele vai trabalhando com as mudanças do algoritmo, com o trabalho de, de cara de imprensa tentando alertar as empresas e com a loucura da busca por mais engajamento nas redes. E de como o algoritmo foi sendo transformado para, a partir do extremismo, dos extremismos, extremismos que são variados, não é só relacionado à política é relacionado à saúde, né? Então, é, eu vou lá um dia vou lá e pesquiso como emagrecer até o verão. E aí, no outro dia, tem lá um conteúdo de anorexia, estimulando comportamentos, entende? Então, como o algoritmo não é eventual o extremismo, como o extremismo passou a ser o motor dessa engrenagem que... <laughs> tá na nossa rotina, na nossa vida, na rotina das nossas filhas, uhum. né? Então, o que o PL tenta fazer, né, com os seus limites, com esse esforço de aprovar uma lei num Congresso que é absolutamente complexo, é trazer transparência e responsabilidade. O objetivo não é regrar o teu comportamento. O objetivo é dizer o seguinte, Igor: que quando eu sou associada ao Adélio como eu sou há seis, quatro, cinco anos da minha vida desde 2018 e que esse conteúdo é removido permanentemente pela imprensa, se alguma empresa pela, pelo judiciário, se alguma empresa lucrou milhões me expondo, expondo a minha integridade física, porque tu tem ideia do que representa em 2018 circular um meme dizendo que eu liguei para ele na hora do atentado, né, da facada? Se essa empresa lucrou, faturou com isso? Ela tem responsabilidade sub, uh, subsidiária, solidária. Entende? Por exemplo, claro que sim. Por que, que a gente não pode ter transparência dessas informações? O que tu faz na tua vida tem transparência, meu amigo. Né? Com tenta certeza. tenta é. não ter. Né? É o que eu te falei, chegou. É isso. E aí, os gigantes do capital não têm transparência e regram a nossa vida. Não existe como, Igor. Então, em algum momento, a gente vai ter que regrar. E. As plataformas precisam perceber que, e a sociedade precisa entender, que o nosso objetivo é muito mais do que responsabilizar a, o indivíduo, entender a estrutura que está atrás e que mobiliza esse comportamento extremista uh, e, e desagregador social sem que a gente tenha acesso a isso. Porque tu sabe quais são as regras e as leis para tu poder fazer o teu programa. Tu anunciou o jogo e disse. Faça isso se você tem mais de 18, porque tu sabe a regra e a punição. As empresas, o movimento organizam a nossa vida e não tem regra, não tem punição. Então, assim, eu acho que a gente precisa entender a gravidade, o significado uh, do nosso, da nossa ignorância sobre o algoritmo, né sobre as regras de funcionamento, sobre a maneira como eles lucram a partir disso e o impacto que tem nas nossas vidas. E quem está falando isso para Tigor hum. é alguém que também... Foi construída na política, sobretudo a partir das redes. Né? E que também várias vezes achei que o problema estava localizado só em indivíduos. Nesse livro do Max Fischer, ele tem uma hora que ele fala de uma conversa com uma pessoa que eu acho que é que tu mencionou, que era teu amigo, que é com os meninos do MBL. Né? Cada é o vez... É. E ele fala justamente, não sei se é o Kim ou se é outra pessoa que fala numa conversa que ele teve, que fala assim: é a ditadura dos likes. E que o cara. Eu não vou dizer que é o Kim, porque eu sei que está na sede. Tu vai lendo ali, tu vai perdendo o nome, eu não estou com o livro marcado aqui. O cara diz assim: cara, é um horror. A gente está vivendo a ditadura do like. Se a gente não faz o conteúdo dessa maneira, a gente perde engajamento. E os outros estão fazendo. Então, olha aí: quantas vezes os conteúdos são modulados a partir de, de postagens né, com clickbait, ou seja, que movimentam para agradar o algoritmo né, e continuar com o próprio negócio o negócio da política. Né? o negócio do podcast, o negócio da venda de revista, né? Então, então assim, eu acho tô que tô entendendo. Que, que, uh, mas eu, por isso que eu te falei desse livro, porque <laughs> esse livro acho que ele dá a real dimensão do problema que a gente enfrenta. Mas olha, os algoritmos, a, a maneira como as redes sociais funcionam hoje. Eu concordo contigo que elas são. elas funcionam de um jeito que elas vão te isolando cada vez mais numa bolha e reforçando estas próprias ideias. Isso que acontece. Você vai olhar no Twitter, por exemplo. É... Primeira coisa que eu, que eu noto no Twitter é uma grande dificuldade de interpretação de texto. Barra má vontade. Barra má vontade, tá? Porque tem gente que até entende, mas de má vontade, sei lá, interpreta uma coisa diferente. Quanto aos, aos algoritmos e como as, as redes sociais funcionam, cara, eu acho que isso daí, é, não sei se foi feito para com, com, com uma motivação nefasta. Eu acho que, na verdade, essa é a maneira que eles encontraram de fazer as pessoas... Um motivo simples, que é fazer as pessoas ficarem mais tempo nas redes sociais, que assim eles ganham mais dinheiro. Então, se eu te entrego coisas que você gosta, você fica mais tempo na rede social e, portanto, eles ganham mais dinheiro. É... Eu acho que se a, gente, se a gente impede isso de acontecer, a gente, a gente meio que está, bom, número um, dizendo para uma, uma empresa como é que ela faz, é, que ela não pode usar o, o, o método que ela desenvolveu para manter as pessoas consumindo o próprio produto dela. Não sei nem se isso é, se isso é constitucional. É, e, cara, tem um outro ponto que se você me disser. Por exemplo, essa ação que você falou aí da, de sensibilizar as pessoas sobre assuntos, sobre fake news, sobre toda essa máquina que de fato existe para transformar pessoas em monstros e assassinatos de reputação e tudo mais, eu tô mais a favor disso porque isso daí tem, vai para o lado da, de educar a sociedade. Porque se a gente a está gente mais ou menos agindo como pai e de, de proibindo. As paradas, proibindo. Você, assim, a, vai me proibir, por exemplo, de. Assim, não é me proibir, mas vai me botar um escudo para que eu é, fique mais tranquilo na internet. E quando eu acho que, na verdade, o trabalho que a gente devia estar tá fazendo era um trabalho de educação mesmo. De fazer as pessoas entenderem o que está que acontecendo. Porque se você me falar que a maioria das pessoas não sabe o que está que acontecendo, eu concordo contigo. Mas eu acho que ah, se a gente limita, se a gente faz com que. Ah, ah, nesse caso específico, tá? Se a gente, se a gente pega ah, esses algoritmos aí, a maneira como as redes fun sociais funcionam e limita, e impede, e transforma isso por força de lei, eu não sei, parece parece controle de narrativa. Tá, vamos. Tem várias coisas, acho que massa para comentar disso, né? Primeiro, esse debate de bolha, tem, eu. O meu doutorado é sobre isso, né? Então eu fico viajando, assim, eu fico lendo as pessoas. Que bom. É... Quero ouvir você falar sobre é, isso, eu fico então. Viajando é bom, né? Esses dias eu cheguei na aula, meu orientador, que tá ouvindo? Falou você assim, não vai me mandar o um projeto, eu falei, não, vou te mandar um abraço. <laughs> Porque eu tô, tô pensando que, tava, que eu não tenho mais esse projeto, que a minha cabeça tá viajando demais. Mas então, uh, é uma bolha? É uma bolha, né? Só que será que é uma bolha que confirma o que a gente pensa? Ou ela tem a capacidade também de nos levar a pensar. Porque se só, a gente... se, eu, só se eu não foi educado o suficiente. Tá. Porque ó, eu recebo, eu, eu recebo absurdos. Essa é a minha premissa, o Igor, acabou a eleição, eu fui trucidada por uma máquina. Eu falava sobre isso, as pessoas achavam que eu tava louca, que eu era neurótica, que eu era exagerada, tá? Eu, eu até entendo inclusive você, a tua, Mas a tua não. posição Escuta, porque você e foi eu, quando mesmo. acabou, eu não decidi trabalhar com regramento eu decidi trabalhar mostrando as histórias das pessoas para as outras pessoas sensacional entendeu? Ok então assim essa é minha meu maior desejo tá. tá e é por isso eu vou repetir então, esse é o braço que eu quero trabalhar tá. porque eu quero que as colegas da minha filha os amigos do, do Gui meu enteado que eles tenham dispositivos próprios uhum. para independente do que aconteça no planeta na tecnologia eles continuarem olhando para o ser humano e pensar cara como eu posso desejar o mal de outra pessoa? Entendeu? Quem quer que seja essa pessoa, mais dif... por mais diferente de mim que ela seja? Só que existem regras. E a gente vive numa sociedade. As fábricas de carro, elas produzem carros que podem ir, esses dias um cara foi parado na estrada a 260 por hora. Objetivamente, a gente, enquanto sociedade, pactua regras. Na frente de escola não pode ir a mais de 30. Na faixa de segurança uhum. tem que parar. Uhum. Existe sinal vermelho, existe sinal verde. A gente tornou o cinto de segurança obrigatório. Se você vai me perguntar assim, cara, como assim é obrigatório o cinto de segurança? Quem é o animal que vai entrar dentro de um carro e não vai usar o cinto? Toda. Eu? Ah, não, desculpa. Toda. tá, como Tu tem muito mais de 39, estamos descobrindo isso ao vivo. Agora o grande furo. Ele tem a idade do meu pai. Palma, gente, ele está super conservado. Mas, objetivamente, toda geração dos meus pais não usava cinto e jogava o lixo para fora e nós criamos regras e fomos transformando a gente educou as pessoas as pessoas quase todas usam o cinto menos o Igor do Flow estão sabendo agora mas elas usam tem a punição tem a regra e tem o debate social ah. não é justo que tu tenha que ser transparente e que as big techs que movimentam todo o mercado de publicidade né não tenham que ser é o contrário Igor o que a gente está falando o que a gente está falando é que existem cinco empresas do mundo, do planeta Terra, que não têm que prestar contas para a sociedade sobre o que fazem. Tu tem. A fábrica de carro tem. A fábrica de bebida alcoólica tem que botar aqui. Quer ver? Quanto tem de álcool aqui? 14% tá na o... frente. É, viu? Estava procurando. é obrigada. Ela não pode me esconder quanto tem. Se eu vou comprar. Todo mundo tem que fazer isso, menos elas. Não, gente. A gente precisa que tenham condições iguais. Como é que as empresas de comunicação têm que prestar contas da publicidade que recebe? Eu vou lá. Tu lembra uh, aquele caso famoso de propaganda das tesourinhas? Eu tenho, você não uhum. tem. Poxa, aquilo ali foi no ar. O pessoal com menos de 40 books que na internet vai entender. Uh, foi no ar. O que, que aconteceu? O conselho de propaganda né, tirou do ar a partir de regras estabelecidas. Poxa... Na internet tem qualquer tipo de propaganda dirigida à minha filha. Qualquer tipo. De qualquer maneira. Não regrada, não transparente. Quanto foi investido naquilo? Não tem nenhum tipo de mecanismo de controle. Então, na prática, isso que tu fala, ah, isso me parece um tratamento de dizer para as empresas o que elas estão fazendo. Não, a gente quer que elas sejam tratadas como as outras empresas. Existem regras claras para o funcionamento de todas as atividades, menos das plataformas. É natural? É natural é algo novo que surgiu, ocupou um espaço na sociedade que não se imaginava. isso que tu traz, ah, eu acredito que tinha que foi a motivação foi o próprio negócio, aumentar o engajamento? Claro. O objetivo de quem tem uma empresa é ter lucro. Claro. Até aí tudo bem. O nosso objetivo é dizer, acima do teu lucro, existe a vida em sociedade. Tu não pode não tirar do ar conteúdo que coloca a vida das crianças em risco. Todo mundo eu sei, tu sabe como foi o 20 de abril. Eu sei o que eu senti deixando a minha filha na porta da escola. Eu sei. E eu senti isso muitas vezes antes. Por outras razões relacionadas a fake news. Entendeu? Então, é certo que a empresa vá no governo, que tem que regrar a nossa vida em sociedade e diga, eu não vou tirar. Como assim? As crianças estão sendo submetidas a grupos que se organizam ali. Por quê? Porque na sociedade tem regra. Se eu me encontrar aqui hoje e for filmada organizando uma ação contra uma escola, a polícia vai entrar. Ah, não, na plataforma não. Como assim? Tu entende? Então, a gente precisa criar desse lugar, que também é o lugar que eu vivo, que eu construo a minha vida, que eu, eu tenho a possibilidade de viver hoje coisas maravilhosas a partir disso. Eu, por exemplo, coordeno um clube de leitura com mulheres de 17 países, graças a isso, né? Então, para esse ambiente ser o ambiente que permite a liberdade que tu quer... A gente precisa ter regras. Não é justo que cinco empresas do mundo não sejam submetidas às regras que eu e tu, a bebida alcoólica, o carro, todo mundo é. Tá. Eu, se você me falar que, que assim, a gente precisa de regras para as redes, para as plataformas, para as big techs, não sei o quê... Uh, tá bom. Eu, eu, até admito porque a gente está num, bom, de sociedade toda aquelas razões que você falou, né? É... Mas, cara, eu tenho. Eu não sei se a gente tá fazendo da melhor maneira, sabe? Assim, o jeito que. Assim, tem alguns pedacinhos da PL ali que elas podem ter. Elas podem reverberar de um jeito meio merda. E eu tenho muito medo disso, cara. Eu tenho medo de. Assim. Cara, é, é, vendo a, a. Por exemplo, recentemente, eu, eu, eu sei que você vai discordar de mim, mas vamos lá. Teve aquele lance de é, aquela nota que o Google colocou direto no site deles, né? É, aí os caras fizeram eles retirarem aquela nota e, e veicularam uma outra... Eu não sei nem se já estava lendo isso. Falando os pontos positivos da pele. É, acho que eu... Quem foi que falou isso, cara? Não. Não eles, é isso? Não, eles tiraram, uhum. na minha interpretação, tiraram inclusive uma, um outro conteúdo que não deveriam ter feito. Hoje a Patrícia Campos Mello, inclusive, falou sobre isso eu concordo com ela. Né, eles tiraram o, o, a propaganda da, do, da, da página uh, inicial deles, porque aquilo era criminoso. Né? Por quê? Porque eles são uma empresa, que são um buscador, ah. que não, não tornam público qual o critério para aquilo acontecer, que começaram a vetar conteúdos, tá vendo? Isso isso eu acho ruim também. Começaram a vetar, a gente não tem nem como ter acesso aos vetos dele, ficou lá jornalista no ar tentando publicar, tenta, para provar o que estava dizendo. Porque senão parece também que tá louco, que tá neurótico, ah, é bem capaz que o Google vai fazer isso. Como eles faziam, por exemplo, durante a eleição, leiloando o nome. Tu sabe que isso pode acontecer? Tu sabe que eu posso comprar o teu nome no Google? E aí colocar assim, Flow, dar um lance, e aparecer assim, Flow, o pior podcast do Brasil? Sei que isso Sei pode a primeira acontecer. página? Uhum. Ou seja, eles fazem tudo isso sem nenhum tipo de transparência. Então, essa remoção, evidente, foi flagrantemente o abuso de poder econômico e a falta de transparência deles. O que ocorreu. Foi que, junto com isso, removeram um conteúdo abrigado num outro site, uhum. que eles tinham o direito de publicar. Então, vê só, a ausência de regramento é que causa confusão. Então, o que eu acho é que precisa, os comunicadores, a turma que não está percebendo, entender que a regra, é difícil construir regra, Igor, é difícil construir lei, é difícil fazer o trabalho com Orlando. Tinha uma hora, semana, 15 dias atrás, que ninguém mais gostava do Orlando. Sabe? Me ligava o pessoal, ah, não sei quem do fulano. Ah, o que está acontecendo com o Orlando? Ah, da Beltrano. O que está acontecendo com todo mundo? Ninguém sabia. Eu falei, gente, são... vocês Vamos... lembram o Orlando não está construindo, não está escrevendo um livro. Ele está fazendo uma lei num congresso com 513, com a extrema-direita absolutamente organizada e forte, com uma esquerda minoritária, com, batendo com o governo, porque, diferente do que dizem a lei, não era de proposta do governo, tá negociando, negociando com artista, negociando com empresa, ou seja, ouvindo Big Tech, né? ouvindo todo mundo. Então, uh, por que, que eu estou te dizendo isso? Para dizer que é complexo, é. É complexo, inclusive, porque é novo, porque o assunto é relativamente novo. Porque não existe legislação com todas as partes no mundo. A Europa está debatendo, França está debatendo, a Austrália debateu algumas coisas. Então, tudo isso torna complexo. Eu concordo contigo, é complexo. Mas não existir regras é que faz com que cada um interprete de um, de um jeito. Entendeu? Ó, então a tenho... gente tem que pactuar. Você pode me dizer assim, ah, por que, que tem regra de velocidade? Existe o bom senso. Ah, <laughs> bom senso, amigo? Para na frente de uma escola. E ver o bom senso dos carros a milhão descendo? Tem? Tem bom senso? Por que, que tem regra para não jogar lixo no chão? <laughs> porque tem regra? Por que que tem Se que... tem placa, tem história. Não é? Exatamente. É. Por que, que o povo, uma das maiores lutas do povo é pra botar quebra-mola? Porque senão os carros passam atropelando quem tá atravessando a rua, cara. Tu vê assim, às vezes tu entra num lugar, né, tem quatro, cinco, seis quebra-mola... É o político que mais ganha voto, né? Aquele que botou quebra-mola ali, eu que consegui o dinheiro pro quebra-mola, grita, não, fui eu, por quê? Porque as pessoas morrem porque não tem bom senso. Então, assim, o meu sonho é que as pessoas olhem e digam: ó, oh, uma escola, eu vou diminuir a velocidade. Por isso que eu me dedico a ajudar a educar e acredito nisso. Né? e quero que isso é o que eu decidi fazer voluntariamente com a minha vida, uhum. né? Mas a gente precisa tentar regrar e precisa, inclusive para regrar melhor, de transparência. Tá, eu vou, eu vou. Acho que é, em breve, semana que vem ou na outra e tal, eu vou conversar com um dos caras aí profundamente envolvido na SPL. E até lá eu vou estudar mais sobre Quem é ela. O cara? É o Alessandro. Ele... Fiquei curiosa, um cara profundo, é. envolvido. É, acho que ele que escreveu essa porra, né? O, o senador? É. Ele escreveu a primeira, sim. Então. A origem da lei é dele, inclusive isso. Tu vê que aí começa a narrativa na internet, né? A lei do governo... Que lei do governo? A lei veio do Senado, no governo anterior, tem três anos. Né? Eu eu tô no segundo ano do doutorado, eu até ri hoje, com o projeto que eu tenho que mandar. Né? Falei, pô, no meu projeto inicial, que eu fui selecionada lá, dizia a lei que deve ser aprovada no final do ano. Pô, passou um ano e meio, passou ontem, a lei ainda não foi aprovada. Tens, então, pode conversar com ele. Escuta o Orlando, também pode falar um pouco desse processo, né? É, eu quero, eu quero mesmo, eu quero estudar melhor isso daí tudo e preciso ouvir também pessoas que são a favor dela, porque assim, eu já parto do princípio que eu sou contra entendeu? então eu já eu sei que eu vou ler com viés, então eu vou pedir ajuda de, de uns amigos, não sei que e tal para entender melhor Posso isso te daí. pode dar uma dica. e conversar com esses caras vai ser importante lê também. lê esse livro que eu tô falando. vou ler. e eu não tô nem ganhando da editora para fazer propaganda, hein, cara. tá, vou ler. e, é. e, e aí e aí pretendo conversar com eles mais municiado nesse sentido, porque assim você parece muito segura que é uma boa lei e tal, eu acho difícil mas... Ela não me... é ideal e eu não conheço ninguém sério que diga que ela é perfeita. Tá. Você entende? Uhum. Ela é uma lei construída com as informações que nós temos, com os limites do Congresso que nós temos. Precisa entender, Igor, que tem uma parte do mundo, da sociedade, que não tem ideia como é que as postagens vão pro ar. Entendeu? Quando começou o debate sobre essa lei no Senado, eu ouvia manifestações de gente mas o que é isso entendeu por quê porque existe uma parte da sociedade que não entende nem que existe um algoritmo por trás uhum. que pensa assim ai ah, postei olha ali o fulano que capacidade que ele tem eu dizer capacidade não é capacidade é técnica técnica de quê de conversar esses dias eu fiz uma postagem postei a foto minha vestida de diabo que a uhum. Carla Zambelli tinha feito né o pessoal fala assim Aí por que que tu postou é horrível, É horrível. Não tem o olho, tem sangue no lugar do meu olho, né? Que é uma coisa que, é o que acontece com as mulheres que são executadas, né? Então é uma mensagem cheia de sinais, né? Falei por que que eu postei? Porque é dessa que o algoritmo gosta, né? Deixa eu botar eu feliz, ganhei, vai me pagar? Aliás, tá me devendo, Carla, né? Roberto Jefferson começou a me pagar essa semana, gente. Já bebi umas lançadas pelo pelo Roberto Jefferson, já, né? Vou pro... É, mas é isso aí. <laughs> Tá me devendo, cara, eu vou no Muay Thai e o pessoal põe a coisa e fala, tá me devendo, cara, tá me devendo, cara. Mas, enfim, aquilo ali eu fiz para agradar o algoritmo, porque eu queria que as pessoas soubessem do que eu tava falando. Eu faço testes sobre isso nas minhas redes, né? Do que que é o papel do, do, do clickbait, do, de, do diálogo com o algoritmo, né? Então a gente precisa saber, existem técnicas que as pessoas vão aprimorando, só que tu acha que... O, o, o senador X, eles dominam isso? Não, porque são assuntos técnicos. Né? Então, é por isso que é importante que um cara que nem tu, né, que é de outra geração, que se oh, dedica, você pode, você que pode se, se dedique. Se, mas você pode se, se, se ficar decepcionado comigo. Porque, porque eu posso continuar contra eu essa sei. lei. Tinha uma frase que uma pessoa importante me ensinou há muitos anos, ah. que é só se desilude quem se ilude. Então não então pode se ficar luda, tranquilo tá que eu não vou me iludir tá contigo. Tá bom, tá bom, tá bom. Pô, eu tô, tava aqui na, na expectativa do café do Cabral. Uhum. Recebi um copo que eu tô até com vergonha de pegar de tão grande, né? <laughs> nem para ser numa caneca. Mas nem dar tem uma... álcool? Não, é um suco de que isso aqui? Que fruta ah, Isso aqui nem fruta tem dessa cor. <risos> tem... <risos> isso aqui é um suco de uma coisa impossível, gente. Mas, ó, assim, é... cara, o que, que aconteceu? Tu chegou a, a tentar ou começar uma campanha presidencial, não foi? Foi, eu fui pré-candidata presidente. Pois é. Pelo PC do é. B, que não indicava alguém, sei lá, 30 Isso, anos, é, né? Mais. Mais, né? Só tinha... é. Pois é, é. Tá bom, você não queria ser deputada, você tava longe ali de Brasília, não sei o quê. O que que te, o que que te chamou? Para essa. Pra, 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 pelo menos esse início aí de, de, de candidatura à presidência. Eu acredito na política, né, Igor? Essa é uma diferença também nossa, né? Eu acho que. Eu até acredito na política, eu só não acredito nos políticos. É, mas então existe um negócio que é assim: a gente precisa tentar ser a mudança que a gente quer ver na sociedade, né? Então, ó, eu decidi ser jornalista com 11 anos, hum. porque eu tinha um raciocínio simples hum. que era assim se eu contar para as pessoas a verdade elas vão ficar perplexas com a verdade e vão querer resolver os problemas né? então na minha inocência infantil eu imaginava que as pessoas não sabiam e, a portanto, realidade trouxe era ruim e que era por isso que era ruim tipo assim ah tem gente criança na rua que era uma coisa que na minha infância tinha bastante nos anos 80 é porque tem gente que não sabe que isso existe se eu contar para as pessoas que isso existe elas vão querer mudar Claro, né? me dei conta que não era tão simples. Mas, num certo sentido, eu continuo acreditando que a política ela tem que fazer as pessoas perceberem né? no meio de uma vida absolutamente caótica, porque o povo e o povo do nosso país vive com absoluta dificuldade. Né? Por exemplo, as mulheres do Brasil, as mulheres que são mães, como eu sou mãe, elas não têm um cem avos do suporte que eu tenho. Elas não têm a vaga na creche, elas não têm trabalho. Uma parte grande não tem um companheiro que divide responsabilidade, como é o meu marido. Cara, olha no, como é que é nessa vida vai entrar a política. né? Tem Sobra muito pouco espaço para pensar alguma coisa que não seja como eu vou garantir Verdade. que eu consiga ir para o trabalho sem creche. Olha Prestando a loucura que é isso. Prestando atenção na sobrevivência. Prestando atenção na sobrevivência. Então, para mim... Uh, estar na política, que eu nunca imaginei que eu ia ser parlamentar lá atrás, com 16 anos, quando eu me engajei e tal, era uma forma de conversar com as pessoas sobre a necessidade delas abrirem brechas na, na dinâmica da vida delas para construir uma outra realidade. Né? E, e isso tem a ver, eu fui lá atrás para falar, isso tem a ver com o fato de eu nunca ter desistido de fazer política e tem a ver com a campanha presidencial. Uhum. Por quê? Porque aquele era um momento muito importante para o Brasil, né? era um momento que. A gente vivia uma criminalização da política imensa com a Operação Lava Jato, né? uh, Uma ausência total de separação, né? Sobre isso que tu fala, essa frase, né? Do que são os políticos e os maus exemplos, do que é a política como espaço de transformação da vida das pessoas, uhum. de regramento social, né? Ou seja sempre vai existir político, né? Uh, se todo mundo deixa de acreditar... Ah, não, o meu problema é a qualidade dos políticos. Exatamente, mas o problema é que essas pessoas deixam de acreditar, os que têm interesse não desistem, né? Os que estão lucrando com aquilo ali, continuam naquilo ali. Então, assim, e aí... E, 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 e as candidaturas majoritárias... Elas são um espaço. Candidatura majoritária é presidente, governador, né? Quem não se ilude não se desilude. Quem não, é, é que é? Exatamente. Quem não se ilude não se desilude. Tá. Aí elas são um espaço de falar com as pessoas sobre os problemas maiores. Né? Então, ser candidato a presidente, e essa foi a missão que eu assumi para mim naquele momento, é, era falar sobre determinados temas importantes, sobre um projeto de desenvolvimento para o país, sobre a necessidade do Brasil ter um protagonismo global, sobre a necessidade do Brasil debater o fato de nós termos uma grande nação desindustrializada e cada vez se desindustrializando mais, sobre o fato de nós termos um país que se organiza economicamente a partir da desigualdade racial e que ainda não entende isso como central para conseguir ser um outro tipo de nação mais justa, né? Então, e foi, foi super massa, né? Porque a gente teve uma candidatura absolutamente man-baby, né? Era assim, cara, era massa. Esse, esses dias uh, morreu um grande músico do meu estado, o Foguete Luz, e o Duca, meu marido, falou assim, o Foguete, ele não tinha uma banda, ele tinha uma trupe, né? É. Aquela visão, assim, da, quase circense, né? Lúdica, bonita, né? Da... da de um grupo que anda junto. E a gente era uma trupe, nesse sentido, era um grupo de pessoas que viajava o país e que conversava e que ia organizando uh, a partir de uma candidatura que a gente sabia, muito com baixíssima uh, viabilidade eleitoral, mas fazendo debate sobre as questões das mulheres, sobre as questões relacionadas ao desenvolvimento nacional. Só que, desde o início, Igor, eu dizia: a gente está diante de uma ameaça grave para a democracia, que era a possibilidade de eleição do Bolsonaro. Porque tinha gente que achava que essa ameaça não era real. Porque baseava a sua opinião em metas, metas e parâmetros antigos. Tipo, o que era muito comum eu ouvir? Ah, ele não tem um partido nacional. Ele não tem tempo de TV. Como é que ele vai se consagrar? Quando começar a televisão, ele vai ser, vai virar pó. Eu disse, não tem, mas ele tem internet. Ele não tem, mas ele se comunica com as multidões, com os dados que eles tinham acesso, porque não tinha regramento. Então o que, que a gente dizia desde o início? A candidatura é importante, é massa, é, é, foi, um, foi bonitíssimo de ser construída com a minha geração, com outras gerações. Né? Nossa, eu fiz para campanha com minha filha recém-nascida. As mulheres, mães, me encontravam. Era, eu tenho assim, foi um processo lindo. Mesmo, muito bonito, de muita esperança. Assim. Tanto que a gente alcançou 3% nas pesquisas, quanto o Haddad ainda tinha 3%, ou seja, só na, só na luta mesmo, nesse diálogo. Mas a unidade de um setor mais amplo para tentar impedir o que representaria um governo Bolsonaro, para mim era imprescindível. Nós a gente tentou fazer isso. O que, que era o ideal para a gente? Era que naquele momento, Ciro, Haddad. Eu e bolos. que eram as candidaturas de um campo político, que nós estivéssemos juntos. Porque erra quem diz que tem o segundo turno pela frente. Porque depois que tu cria diferença no primeiro, é muito difícil tu reagrupar. Entendeu? É muito difícil. Tu tá aí o exemplo de, desse ano do Ciro conosco. Tu vai, tu amplia. Porque na campanha, tu quer o quê? Tu quer te diferenciar. Óbvio. Não, eu não quero ficar ali olhando, Ai, a gente tem tanta coisa em comum. Eu vou olhar para ti e vou dizer. Até que a gente tem bastante comum, mas nisso aqui, meu amigo, a gente é diferente. Tu, claro, porque senão como é que eu vou chamar a atenção? Né? Tu quer te diferenciar. Então, aí a gente defendeu a unidade, eu achava que eu não precisava nem estar na chapa para que essa unidade acontecesse, só que essa unidade não aconteceu, ela foi mínima. Só quem fez o gesto fomos nós. Né? Quando eu falo nós, não é plural majestático, eu, né? nós, é nós, o PC do B e, e, e as pessoas... Que construiu a nossa candidatura. Mas por que sempre em, vo em volta do PT, cara? Isso é uma crítica que eu tenho à esquerda em geral. Que, assim, parece que o PT, e assim, você não é do PT, portanto você não pode falar por eles, mas eu tenho a percepção que. Eu não sei, eles tentam o uh, um monopólio da esquerda, sabe? E me incomoda o fato de ser sempre em torno do PT quando a gente pensa em uma unidade da esquerda. É, eu sou um caso que comprova que isso não é. 100% verdadeiro, né? Porque eu em Porto Alegre fui candidata com o apoio do PT, né? Então, uh, não sendo petista. né? Então, assim, existem uh, momentos e circunstâncias que isso não se. Até na torna... prefeitura de São Paulo em 2020, por exemplo, eu achava que, pô, se tem uma unidade de esquerda ali que pensam, pô, é, até bem próximo, né? Sei lá, e, e aí se organizam em volta do Boulos, por exemplo. Eu acho que ele se tornaria muito mais viável. Né? Isso tem de acontecer agora. Tem de acontecer tem agora. Tende a acontecer agora. Mas eu é não o confio, que tudo não. indica. Eu não duvido que o PT vá colocar um candidato. Em 2018, eles eram o maior partido, né? Eles vinham, o Lula tinha acabado de ser preso. Sim. Eles têm. E eles são objetivamente o maior partido, né? Uh, eu concordo não, não tá contigo... o hora de passar o bastão, que nem tu falou, pô. Eu, ó, eu concordo contigo e eu. Uh, acredito que a gente precisa construir alternativas para a esquerda brasileira você né? sabe que o Lula vai morrer né porque todo Olha, mundo morre tu também vai tu sabia Exato. E eu também todo então, mundo todo mundo vai claro e assim é uma é uma questão de quem é o sucessor do Lula é mas então eu acho que a gente precisa uh, ter espaços de construção de primeiro lugar de unidade né eu tenho um amigo que ele usa uma expressão uh, muito precisa para mim para caracterizar a construção partidária da esquerda brasileira ele diz a esquerda brasileira ela é ela tem uma construção política com fronteiras estabelecidas tipo o continente africano né? o continente africano marcado por um processo de colonização né a colonização Aham. guerras disputas das grandes potências sobretudo europeias ele fala tem povos irmãos divididos em países Sim. distintos e tem povos inimigos no mesmo país, né? Porque então as fronteiras da esquerda brasileira elas são marcadas por um processo longo pela ditadura militar e eu acho que a gente precisa construir alternativas mais unitárias que consigam dar conta, inclusive, desse desafio da da renovação, da reconexão com determinados setores da sociedade, uhum. da reflexão sobre a construção de novas formas de luta, né, que existem. Então, vê, vê, vê a questão do tempo, da velocidade. A internet nos impõe uma velocidade, né? Uma velocidade de tomada de decisão, de reflexão, como é que a gente consegue incorporar isso na dinâmica da luta política, dos partidos políticos, das organizações sociais, garantindo democracia? Uhum. Garantindo democracia interna, né? Porque não adianta dizer assim: ah, é fácil, eu decido rápido. Não, tá tudo bem, eu quero saber como é que tu vai envolver todo mundo para decidir na velocidade exigida. Então, a gente tem desafios, que eles são desafios do nosso tempo, mas naquela eleição, uhum. objetivamente, tanto que nós fomos ao segundo turno, uhum. né? uh, aquela unidade <coughs> se mostrou necessária. Se fosse o Lula, ganhava? Acho que sim. Não ganhava, não. Acho que sim. Eu acho que o que elegeu o Bolsonaro não foi o Bolsonaro, foi o sentimento anti-PT. Por isso que Esse eu tô sentimento falando. sentimento existe, ele foi construído. Por isso que eu tô te falando. Né? E ele, ele faz sempre parte em, da Sempre vitória. em volta do PT, é, existe uma galera que não vota no PT e acabou, pô. Entendeu? Eu votaria na Manuela, que é do PCdoB. Ah. Uh... Acho que isso faz... eu, eu atribuo a centralidade da vitória do Bolsonaro à capacidade que ele teve de comunicar discursos adequados num ambiente em que ele atuava sozinho, né? É, com as pessoas ignorando a relevância daquele ambiente. O que pode parecer para ti que eu tô dizendo um negócio menos grave, mas para mim é mais grave, ah. porque estar desconectado do que está acontecendo com a sociedade, ou seja, ah não, a internet não é importante. Ele é, ele vai se tornar irrelevante porque é o que vale mesmo é a TV. Quem, é um quem, tipo quem, de quem erro? que Pensava isso porque ah, assim todo mundo. isso é maluco. Eu entendo, eu, eu entendo. Cara, eu todas entendo, as direções partidárias. Mas como a minha vida tá aqui na internet há um tempo? Como a minha? Então eu, eu é. sabia que assim aquilo ali era muito. Fo... Eu via isso. Esse... você ter uma ideia. Eu via isso aí, ficou, começou a ficar forte mesmo, em 2016, começou a ficar muito forte ali. E eu lembro que já tinha o lance do mito, do mito, do mito. Eu fiz um vídeo, eu tinha um canal de games, eu sei. fazia joguinho. É... Eu fiz um vídeo nesse meu canal aí, um vlog, peguei, liguei a câmera e fui falar, pra dizer, cara, ó, cuidado, o Bolsonaro, porra, mito, novidade, o cara é... é ele é deputado há um tempão. Então, assim, não é exatamente novidade, entendeu? Então, toma cuidado, porque... Quem não se ilude, não se desilude. Exatamente. E aí, eu é boa essa frase, eu né? fui nessa, eu fui nessa. Eu fiz um vídeo falando, ó, não era não era nem descascando, cara. Era mais, cara, ó, calma, talvez ele não seja isso aí que estão pensando e tal. E então, assim, em 2016, então eu já sentia esse movimento, pô, dois anos antes, no mínimo, da eleição. Eu sabia que aquilo ali ia acabar dando no que deu, cara. Deixa te contar uma história. O teu a nome, teu amigo inventou ah. quando eu tava grávida. Inventou uma história que eu tinha feito em Choval em Miami. Tu já deve ter visto uhum. né, essa história. Tu acreditou no enxoval? Tô não, até agora eu esperando. Eu não entro nessa. Tô até agora esperando. Pode ser transformado em dólares agora, porque a criança já tá grande. Mas não. Mas não vem ao caso. Não vamos é. falar mal dos teus amigos aí, que a gente tá indo bem no passo. Eu sou amigo do Kim, tá? E, é, e assim e, e pra mim, é... Bom, já falei isso pra... Toda vez que ele vem aqui, eu falo, cara, seu maior defeito é... CDMBL. <laughs> Não ser do MBL, não, não, não se falar, mas eu falo que o maior defender dele é ser político. E várias vezes eu já perguntei pra ele, cara, por que que. Por, por, quê, por que, que tá no MBL e tal? Mas isso, até o é, MBL ele eu não, sinto. Ele eu exatamente sinto... não tá, né? Ele exatamente criou. Né? É, é. E, e assim, mas, mas sabe que o que. É, no começo, assim, eu até já conversei já, já sobre isso com ele. Que, cara, porra, vocês é, que usaram umas armas, assim, que eu condeno e tal. Então, assim, eu tenho várias ressalvas ao MB. Mas... Eu tenho várias ressalvas ao PT. Eu tenho várias ressalvas né, ao... Eu... Também. Mas o que eu quero te contar é a consequência disso. Tá. Falei dele brincando só pra pra mais fácil falar a verdade brincando do que falar brava, né mas mas já vamos parou para trocar uma ideia não não com tenho quem... vontade se ele não pedir desculpa pelo que ele fez comigo e com a minha vida eu entendo tá tem bom. premissas né para as conversas avançarem tem que ter reconhecimento de erros tudo bem eu entendo né? mas vamos lá aí uh, beleza aí o que, que acontece Sinto a mesma coisa com outras pessoas não não é não é nenhum sentimento para mim é uma premissa assim né? Da vida se tu erra Todo mundo tem direito ao erro, ninguém é perfeito, mas reconhece o erro para avançar. Sem reconhecer o erro para avançar não dá, né, amigo? É difícil, sim. Aí não dá. Uh, mas vamos lá. O que, que acontece? Com aquilo ali, uh, minha vida virou de ponta cabeça. Minha filha foi agredida com 40 dias, porque afinal de contas ela tava com, eu estava com um pano amarrado, sling. Uh, aquilo tinha, tinha que ter sido comprado na Coreia do Norte ou em Cuba, não podia ter sido comprado em Miami, que eu nem conheço, Miami. E. Tá, que, por que, que eu tô te falando isso? Aí começou a ter várias matérias sobre isso, né? Eu, eu tava assim, cara, não existe mais a verdade, só existe esse debate. Se eu tenho o direito de comprar ou se eu não tenho o direito de comprar, eu não comprei. Não quero debater o meu direito de comprar. Óbvio que eu tenho direito de comprar o que eu quiser. Né? Eu quero dizer que eu não comprei. Não existia espaço para isso. Porém, um dia, eu tô no meu gabinete, eu era deputada, e entra um procurador do Estado. Uma pessoa que estudou e tal. E tinha um site que fazia uma. Tem um tipo de fake news clássica, né? Ah, que é dizer que está fazendo comédia para ferrar com a vida dos outros, mas com um padrão jornalístico. Esse site fazia isso: ele copiava um jornal, criava uma manchete falsa e dizia. É óbvio que é absurdo, que ninguém vai achar que é verdade. Aí vê o caso. Ele entra e fala assim: que entrevista genial. Eu, que entrevista, doutor. A tua. Que entrevista, doutor. Aquela que tu diz que foi parar em Miami porque afinal de contas pegaste o avião para Cuba e desceste no lugar errado. Eu Fiquei olhando para ele. Ou seja, essas. Como é que tu vai querer que uma pessoa que acredita, uma pessoa que acredita nisso, que ele entenda que a internet ia ser relevante para as eleições. Ele estava achando que era verdade, tu entendeu? Então assim, aí eu, eu ia contar isso para as pessoas. E as pessoas me diziam assim: "Ai, que mal tem, que mal tem acharem que tu fez enxoval em Miami. Para. Tem." porque aquilo despertou um comportamento de ódio. Porque, afinal de contas, não era sobre o enxoval, era sobre a hipocrisia. Ah, olha que hipócrita, fica falando uma coisa e fazendo outra. O que que eu é? Aí tinha no outro lado o lavo de Carvalho. Como é que a gente trata os hipócritas? Grita, a xincalha, ameaça, eles não podem passar em columns, né? Então era um processo de construção. Só que essa turma não estava nesse mundo. Não estava conectado. Então, eu estava achando assim: quando começar a TV, e eu ouvi isso bastante, vai entrar o fulano com o seu partido com sede em todas as capitais e vai acontecer. Então, uh, não, até hoje existe dificuldade disso. Vê só, produção de políticas públicas, né? que, é, que é a área uh, do, da minha pesquisa, do meu doutorado. Como é que tu pode ter elaboração de políticas públicas que não leve em conta o processo de comunicação? Há 10 anos, 15 anos. Tu fazia lá uma política, depois tu avaliava ela e o impacto dela na sociedade ele era observado aos poucos. Vacina, ah, fiz a campanha de vacinação. Como é que eu vou ver se ela teve sucesso ou não? Ah, lá depois os três meses o índice de vacinação. Agora tu tem como fazer a política e ir avaliando a adesão das pessoas à vacinação com informações em tempo real, tanto pela tecnologia. Que o posto tem, mas pelos comentários das pessoas nas redes. Né? Tudo isso tem que ser transformado. E aí tá, eu vou lá e faço uma campanha de vacinação dizendo: é importante se vacinar. Será que é isso, o certo? Ou o certo é dizer: olha só, pessoal, essa vacina, ela não gera tal doença. Isso é uma invenção que surgiu assim, assim, assim. Por que, que eu tô te dizendo isso? Porque a dúvida das pessoas. Não é se é importante ou não. As pessoas acreditam que a vacina gera doença X, Y ou Z. Mas se eu não tenho monitoramento de redes, como é que eu vou ter a campanha certa para enfrentar o problema? Ah, eu estou achando que o problema é só que não tinha campanha de vacinação. Não, não tinha campanha e tem campanha permanente, fomentada inclusive pelo algoritmo, porque o livro fala especificamente do início das campanhas contra a vacinação nos Estados Unidos. Né? Como, isso foi, como isso foi um elemento que dava para identificar. Né? Então, se eu não tenho os elementos, eu não tenho nem como elaborar políticas públicas mais que consigam responder ao problema real que a gente enfrenta. Né? Então, é, é a, o nível de transformação é muito gigante. Vê, quando a gente criou o Instituto, lá em 19, início de 19, né, final de 18, a gente fez uma série de vídeos. Algumas com os personagens, as vítimas centrais... E outras sobre temas. Quais eram? 19, né? início, janeiro. Não tinha pandemia. Qual foi um dos temas que a gente abordou? A gente abordou, no início, alguns vídeos temáticos: vacina e urna. Porque na minha rede, que sou uma mãe, era o dia inteiro, há anos, as pessoas me perguntando sobre a vacina do quarto mês. A tal vacina, será que eu dou para minha filha? Será que eu não dou? Porque era um canal aberto, porque eles identificavam comigo pela maternidade. Uhum. Muito antes da pandemia. Entende? Então, poxa, a gente precisa estabelecer mecanismos de estar nesses lugares pra, a, com o monitoramento que existe, né? Uma galera faz monitoramento de redes uhum. para ter políticas públicas adequadas. Então, é muita transformação. Ah, Cara, é muito louco, né? Oh, sim, é, torna-se muito mais complexo mesmo. A velocidade da informação. Veio rápido demais, assim, meio que essa, essa revolução tecnológica é, meio que tornou muitas coisas obsoleto, obsoletas muito rápido, né? É, por exemplo, o lance que você falou do, do, do tempo de televisão na, na campanha política. É, a internet torna isso mais ou menos obsoleto muito rápido, assim, meio que de uma eleição para outra, né? E, cara, então, a minha, a minha. Eu fico pensando se a gente não tá. O que, que a gente está tentando fazer então? A gente está tentando desacelerar essa essa transformação. A gente está tentando, ah, não sei. Cara, o meu medo principal é, ó, isso aqui pode falar, isso aqui não pode. Esse é o meu medo principal, tá? Que que pode ser um, é, levado a um extremo, a é um desdobramento possível. É difícil dizer que não é possível. É um desdobramento possível. Tecnicamente, tu entende que nenhuma lei é superior à Constituição, né? Sim. Tu entende então que um PL, que é projeto de lei, não pode ir contra uhum. nada que a Constituição Federal diga que vale, uhum. né? Existe maior hierarquia na lei. Para poder se sobrepor à Constituição, teria que ser uma PEC, projeto de emenda à Constituição e alterá-la. Então, eu entendo o teu medo. Ele é legítimo, né? Por quê? Porque a gente é um, é um mundo aberto em que a gente se relaciona, que a gente trabalha, que a gente vive a nossa vida e que a gente sabe que Uh, é uma disputa, o que, que é ódio, o que, que não é, o que, que é verdade, o que é mentira. Mas a Constituição brasileira, ela tem lá no inicinho dela a garantia de que não existirá censura, né? Mas nesse mesmo inicinho, hum. é, e nesse mesmo inicinho... É respeitado mais ou menos isso daí, mas, né? É, tem poucos casos, poucos casos em que existiu o que, o que é considerado tecnicamente deixa censura. Eu te, deixa eu te narrar um fato, então. Olha só, aconteceu oh, o seguinte. E vai, censura fala, censura é aquilo que acontece previamente. Mas essa Constituição de 88, ela já diz, né? Que quando ela vai lá e garante a liberdade de expressão, no seu artigo 5 ela já diz, ela veda o anonimato. Com, por qual razão? Pra responsabilizar aquilo que a gente diz. Claro, acho claro. justo. Então tu pode dizer o que tu quiser, meu respeito. Justo. Tu é livre para isso. Né? E eu sou livre para exigir reparação, dano moral, criminal, como eu faço né? com quem uh, com pessoas relevantes que se manifestam em redes potentes contra mim, né? porque eu entendo que elas estão distribuindo a desinformação, ou seja, que tem aí uma prática criminosa, diferente do tiozinho do Zap que compartilha, que é vítima antes de ser bandido. Né? Então, Igor, não existe como o PL se contrapor à Constituição? Isso é simples, isso é técnico. Mas ó, vamos lá. Você, em 2018, vamos dizer que tinha é, você tinha uma fanbase muito grande na internet. Essa fanbase muito grande se organizou de uma forma que eles fizeram um site é, para dar notícias que tem que, que, assim enalteçam e que sejam boas para Manuela D'Ávila. Esse site ele tem um, um grupo de apoiadores. Que recebe conteúdo pago. Que só eles recebem esse conteúdo pago. E aí, é, esse, essa, essa, esse site resolve fazer um documentário sobre a tua vida, sobre uma parte da tua vida, e disponibilizar para esses assinantes na época da eleição. Tá? tá rolando isso na época da eleição. Aí o Alexandre de Moraes decide que não pode. Antes é, mas é de ver... que isso não tem nada a ver com o PL 2630. Tudo bem, não tem mesmo. Eu tô isso lei é meio... eleitoral. Eu tô falando de censura tô falando de censura então a uh, esse antes de desse troço ser disponibilizado para os assinantes do teu site ele falou que não pode tá mas tu entende que o PL 2630 não tem nada a ver com eu isso Eu entendo que não tem né? nada a ver com isso isso já, isso aconteceu antes uma vez o sarney se não me equivoco se eu me equivoco me desculpe conseguiu fazer isso com a folha são exceções mas não é um absurdo uma regra né você concorda que é um absurdo toda a forma de censura é um absurdo. Aconteceu isso agora em 22 com o tá, Bolsonaro. Mas é que. Não, mas vamos lá. Objetivamente. Existem regras para serem seguidas durante a eleição. É. E dentre essas regras, todo mundo comendo menos nós dois, né, cara? Tá vendo? Você pode comer se quiser. Não, não posso, como é que eu vou falar de boca cheia? Daí, além de tudo que falam de mim, ainda vão ter razão. Vão tirar um <laughs> monte de foto minha toda suja, não dá, né? O cara, é. o cara tem que preservar um pouquinho um pouquinho, né? O que sobrou da imagem, sabe? Uhum. O que sobrou de mim, o que sobrou de nós, tá aqui, ó, um pouquinho. Mas, então, objetivamente, a equidade durante o processo eleitoral de tempo. É uma coisa importante. Foi uma luta de todos nós, porque antes a gente chegava num programa de rádio, eu ficava lá dois minutos, chegava o outro cidadão que era amigo do jornalista, do dono da empresa, etc. Uhum. E ficava 40. Então, durante o processo eleitoral existe uma preocupação que é a preocupação do espírito da lei eleitoral de garantir condições iguais, né? Mas do isso tem não barco, tem nada a ver não, com o que você está falando. Claro que tem. Claro que não. Claro pô. que tem. Eu, por exemplo, uma das razões da aprovação da lei de violência política de gênero hum. é a existência de um tipo penal para que não possa ter um candidato, durante o debate, que possa ficar chamando uma mulher de várias coisas que são crime, porque elas não eram crime e ele não podia ser retirado. Não, perfeito. Entendeu? Então. Nisso aí eu sim, concordo. Então... Eu estou falando do lance do cara dizer que o documentário não pôde sair. Isso, para mim, é censura muito claro, inclusive. Eu não, não, é? eu não sei qual é o caso que tu tá falando. É mais ou menos que nem eu te narrei, assim. Tinha um, tinha um... É, mas daí para eu opinar com mais ou menos, né? Amanhã. Não, tudo vira... bem, eu não quero que você então, opine, não. não então, é. entende... então, assim, óbvio que censura. A censura o combate à censura é uma questão que estruturou a Constituição brasileira. O que eu quero mesmo é liberdade. Mas eu quero dignidade humana também. Aliás, né? Existe um direito um direito. Né, que é o único direito e que todos os outros estão subordinados. E é o direito à dignidade humana. Uhum. né? Então, como, como que a gente pode garantir isso se a gente não sabe como as plataformas operam? Então, acho que aqui qual é o debate central? É para onde nós estamos olhando. Existe um esforço das plataformas, muito grande, de fazer as pessoas como tu acreditarem que a gente está olhando para ti. Por quê? Porque eles, essas cinco empresas que faturam com a violência que a gente tem na nossa sociedade, com as brigas familiares, com os incidentes que acontecem dentro das da, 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 ruas, com a violência no ambiente escolar, essas cinco empresas que lucram com isso, não querem que a gente olhe para elas. E aí elas ficam fazendo. Ah, a gente tá... esse pessoal aí está tentando olhar para o Igor. Ah, é liberdade, liberdade, abre as asas sobre nós. Catso! Não, é regra para todo mundo, meu amigo. Se eu tenho que ser transparente, se a, a, o teu patrocinador aqui da cachaça, que me foi prometido e não me foi é, entregue... É, é um hidromel, é hidromel... como se fosse um vinho. Uma ah, lá, é mais continua. chique, mais chique. É. cachaça tem cachaça você vai é chique ganhar, também. Pô. É que vai, vamos chegar lá, vamos lá, Manu. Lá. Se ele tem, como é que eles não têm? Então, aqui, na verdade, existe uh, também o esforço deles, né? o Bordier diz o poder simbólico, né? o poder de fazer crer e fazer ver né? Eles têm esse poder. Eles fazem as pessoas verem, que, acreditarem, crer, né? Que a gente está falando sobre liberdade de expressão, que a gente está falando sobre o Igor, que a gente está falando sobre o produtor de mídia independente. Não, a gente está falando sobre eles, sobre eles lucrarem em cima de artista e não pagarem com o trabalho dos outros, né? Autoral. A gente está falando sobre eles lucrarem em cima do trabalho dos jornalistas independentes ou não. Né? E não remunerarem. A gente está falando sobre eles ganharem com grupos que se organizam para matar crianças, para assassinar mulheres. É isso? Eu sei o desespero que é olhar o conteúdo desses grupos. Eu sei. O que, que é receber? Relatório de como esses grupos. Há muitos anos. Eu era deputada federal, eu não sou deputada federal há quase uma década. Eu era deputada federal, eu recebi os relatórios do Forchan, das ameaças à Lola. Nunca nós conseguimos nada. Os caras se organizavam para ir matar a mulher na rua, mataram uma e, e, e ameaçavam. A Lola quase perdeu. A, a loucura era tanta, eles organizavam um site contra ela dentro do site. Eles organizavam um site que fazia de conta que era dela. Sabe uhum, dessa história? Uhum. Não. Uma loucura. Não sei. A Lola é uma feminista do Ceará, uma professora massa. Uma professora, uma pessoa normal, não é uma pessoa que decidiu ser uma figura pública. Tá. Uma pessoa que tinha um blog, tem um blog feminista relevante. Simplesmente no dado momento. Criou um site da Lola, organizando a entrega de pílulas para aborto no Brasil. Ela, desesperada, denunciou: gente, olha aqui, estão fazendo isso em meu nome na polícia. Passa um tempo, ela é o quê? Chuta indiciada por fazer um site que distribui pílula para aborto no Brasil. A universidade começa a receber ameaça de bomba. está falando de 10 anos atrás nada tudo documentado tudo no fechado nunca eles nunca fizeram nada então a gente precisa ent... olha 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 a confusão que é olha o dinheiro público gasto com isso eu eu em 2018 várias vezes tocava lá no meu apartamento tá quem é o oficial de justiça sabe fazendo o que sabe chegava lá num certo momento vem um a senhora está sendo aqui investigada por incentivar a violência. Incentivar a violência, eu? Estou né, aqui né, andando, sendo ameaçada em aeroporto, levando a minha filha. Porque a senhora disse que ia dar um tiro, alguma coisa assim, no Sérgio Moro. Eu falei: eu não acredito. Eu fui um milhão de vezes no Ministério Público, na polícia, denunciar esse Twitter, tweet falso contra mim. E agora eu estou sendo investigada por ele. Olha que coisa tétrica. Né? Uma coisa que eu fui vítima e eu virei a investigada. Quando, como é que isso funciona? Por que que isso bombou? Então, Igor, uh, o que que eu vou, eu vou te dizer? Ó, tu tem razão, é uma lei nova, é uma lei difícil. Tem um amigo meu aqui que disse... Pô, que coisa feia, ele disse que é conversar com as autoridades, a mulher estuda, fazendo não, não Não, viu? não, não, não. Eu só eu disse. Só vou que... Dizer, é... Porque eu li aqui, porque eu fico assim, legal. Eu peço, peço desculpas se foi isso que pareceu, mas na verdade, é assim, eu tô dizendo que eu vou conversar com um cara que meio que a vida dele nos últimos anos é essa porra. Então, tá vendo, então... Tá vendo Márcio? Então... Então... Nesse momento, Márcio, isso é para você que está <laughs> Se em casa, você não é fosse nervoso. relevante, você nem tava aqui, Manu. Não é essa questão. Não, que tá vendo? Não, mas eu não tô. Mas então, vamos lá. Eu sei, eu entendo a angústia. Uh, a aflição, estão fazendo a lei, cada dia entra um texto, né? Esses dias eu estava conversando com o pessoal falei, gente, vai entrar 50 textos, leia assim, né? Tá lá no final, a gente tem a, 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 a expressão onde couber, fica ali no plenário, né? Coloca o artigo tal tá onde couber, porque o cara tá fazendo a lei na hora. Então, é, isso gera tensão, porque é algo muito importante nas nossas vidas. É muito importante para ti. É a tua vida. A tua vida foi transformada por isso. Né, pelas plataformas, então óbvio a tensão é proporcional a isso, mas justamente por essa relevância Igor, não é justo que só não exista regra de transparência para eles. Então é, é algo muito importante para para a democracia, porque senão a gente começa a criar contradições. Ah então ou é democracia, né, e liberdade ou é redes? Não meu amigo, eu quero democracia, liberdade e redes. Só que a gente vai ter que encontrar um caminho para isso, né? E, e esse caminho a transparência é fundamental para que esse caminho possa ser construído, inclusive ajustado no meio do caminho, né? Porque é uma atividade que não, não é filantropia, né? Não. Não era para a gente se encontrar, como o tio Mark disse lá no início, né? Vamos botar a galera para se conhecer melhor, né? Nesse Facebook. Não era para isso, né? Talvez ajuda, no primeiro né? ano era, né? É, eu até. É. É, no primeiro ano talvez era mesmo, mas depois realmente virou outra parada. O que, que é isso aí que tu anotou um monte de coisa aí? Ah, é que eu estudo, né? É. é. Pra... Eu sou dedicada. Pra, pra essa... ver se eu sou tá. arrombado? Isso aí o quê? Falando. Porra, tu tem problema com os arrombados, né? <laughs> Vamos conversar sobre isso também. <laughs> mas não, não é não, é porque uma vez disseram que o meu grande problema era que eu estudava demais. É. Aí esses dias eu entrei no bar da faculdade, lá é. de manhã, fui pegar meu café. Aí o Flávio, que é um. Um gerente assim do bar, desde que eu tava na 99, quando eu entrei, falou: porra, eu entrei aqui, saí, fiquei três anos fora, eu volto, tu ainda tá estudando. É por isso que eu não estudo, cara. O que, que acontece que o não, não acaba nunca esse negócio? Então eu, então eu estudei, antes de vir, né? estudo, fiquei vendo o que tinha falado e tal. Entendi. entendi. Tá trabalho, cara? É. Bom, eu não vou te alugar muito tempo porque você dorme cedo. Deixa eu ver se tem mensagem pra gente aí. Tem mensagem pra gente? Tem algum vídeo? Tem. Tem? Então... Mas antes de você mostrar o vídeo, deixa eu falar do hidromel aqui e dá o hidromel da Manu, porque senão ela vai acabar me batendo aqui. Aí, Manu, teu hidromel. Ah, pô, nas... eu já ia pegar da Não, vem bonitinho, cara. A vem bonitinho. Eu já ia escolher ali, ah, posso. Não, mas você pode escolher, depois dá você medos. quiser. Dá depois você quiser mais, a gente resolve isso aí. Mas, ó, você que tá assistindo, você também pode experimentar o hidromel o Felipe Mid, que é. Cara, na minha opinião. E, na opinião de muita gente no mundo, afinal eles ganharam medalhas aqui num concurso internacional: duas de ouro e duas de prata. É, das melhores bebidas desse tipo aqui do planeta Terra, tá? E cara, é, eu já experimentei outros, eu, Jean, a galera que já experimentou outros, esse daqui é o melhor mesmo. Então, você pode experimentar aí na tua casa também, desde que você seja maior de 18 anos, tá? É, só entrar em philipmedia.com.br. E seguinte, cara. É, no caso da Manu, entanto, porque assim a filha dela é muito novinha. Mas se você é um, se você é um filho mais ou menos na nossa cidade, você é pode Gui. o que Gui tem vai fazer 20. Então teatro, ele já tá pode vendo. te presentear com o hidromel, cara. Tá chegando o dia das mães aí, certo? E pô, é um presente fino, rapaz, um presente pô rebuscado, cara. Entregar pô, que mãe trouxe hidromel para você? Ela fala caralho <laughs> eu E o Gui tirou a carteira de motorista. Então eu e o meu marido, agora a gente sempre... Aí, excelente, ele né? Ele é o cara que permite, inclusive, que a gente beba. Tô esperando, chegando. Pra vai mim ainda chegar, falta oito anos. Mas beleza. E ele ainda tá naquele momento bom, sabe? Que o cara quer dirigir. Entendi. Então vamos jantar. Então a gente vai pegar e tu dirige? Claro, claro! <laughs> é, esse momento pro, passa. Provavelmente não é um Ford K 2009 Azul Bebê, igual que eu tinha, né? Deve ser um carrinho um pouquinho melhor, mais fácil de dirigir, né? Porque a Mariana, por exemplo, ela aprendeu é. a dirigir no meu Ford K Azul Bebê 2009 e passou sufoco. Olha lá. É. <laughs> não sendo esse carro aí, é, eu também. Eu, eu aprendi a dirigir há pouco tempo, então é. assim. É. é triste. Aí né? agora botaram umas cana no carro, né? Eu falei: bah, não sei fazer mais nada, cara. Porque começa precisa. a se apitar, fui dirigir o carro da minha mãe, que quando dá ré, não apita. Falei, cara, pelo é. amor de Deus, como é, é estranho que eu pessoa... É horrível, é horrível. É, a pessoa é. começa a ficar. Vai ficando mal acostumado. Mas então, você pode dar de presente para tua mãe. Aproveita, ó. Filipemid.com.br e você ainda pode usar o cupom Flow 10, você vai ganhar 10% de desconto. O que matematicamente quer dizer que se você comprar 10 garrafas, uma sai de graça. Não é verdade, mano? Pô, uma BB10, ó, beba com moderação. Tá escrito no rótulo. <laughs> é, tá. tem regra, viu? Beba com moderação, de fato. Mas, e seja maior de 18 anos. Mas isso aqui é pra você comprar e, e ir tomando devagar. Agora, se você é um distribuidor, se você tem uma balada, alguma coisa assim, eles também têm uma estrutura inteira para te ajudar lá, tá bom? Você entra lá, faz um cadastro, e a equipe entra em contato com você. Falando ainda sobre o lance do Dia das Mães, tem uns kits especiais lá que já estão com desconto. E você ainda pode usar o cupom FLOW10 pra ganhar desconto em cima do desconto. Então, é uma puta oportunidade aí, se não for comprar pra mãe, compra pra você mesmo, tá bom? É .com .br, o QR Code passou aí ao longo do programa e o link tá aqui na descrição também, beleza? Deixa eu ver o vídeo aí, Janzão. Olá, meu nome é Pedro. Em 2014 eu fui na Dilma, em 2018 no um Bolsonaro. Em 2012 eu escolhi sair do Brasil antes das eleições para não escolher quem ia me fuder. <laughs> o que acontece agora com essa pele, a minha preocupação é um fato de possíveis crimes vão ser retirados uhum. antes e tipo, eu acho que uma censura prévia porque são possíveis crimes é... e também uma partezinha que sobre ter um ministério da verdade dizendo que ah, aquilo é verdade aquilo não é verdade é, cortou um pouco aí mas acho que deu pra sentir, né? deu pra sentir, como patrocinaram esse conteúdo do ministério da verdade, a gente não sabe, né? É uma casualidade, sabe? Todo mundo acorda um dia falando a mesma expressão. A gente se mata para criar um conceito, para debater. Aí, num dia, um país inteiro, casualmente, começa a usar a expressão Ministério da Verdade. O Google, é tudo casual, tudo sem nenhum interesse. Coloca ali na capa, o PL vai te prejudicar, e o Spotify fala: vá no Google e busque mais informações. E aí as pessoas são vítimas. As pessoas são vítimas de um processo que a gente não sabe que está acontecendo. Então, é sobre isso, Igor. É sobre o fato de tu, para falar, ter que dar tua cara a bater aqui. Né? Tu faz a tua publi e tu é obrigado a seguir as regras. Tu não pode dizer assim, ai, tô bebendo essa delicinha aqui e não dizer que é publi. Pode? Bom, eu não posso, por exemplo, beber hidromel e pedir para as pessoas comprarem no mesmo programa. Eu não, tá não posso vendo? várias coisas. Tá vendo? Não. Exatamente. E ele é vítima do que essas empresas, em nome do lucro delas... Promovem de mentira. Basta ver pelo termo. Se ele tivesse, assim, ah, eu tô preocupado, quem vai dizer que é verdade ou mentira? Não, ele já sai com o Ministério da Verdade. Porque, claro, eles são os melhores, né? Imagina, com essa grana toda, só o que eu ia ter na vida é, vamos criar nome para as coisas? Criar nome para as coisas é uma coisa legal. Aí eles eu criam sou vários no... Ah, eu também. Mas eles são ótimos. Sou... São ótimos. Então, tá. assim, as pessoas são vítimas. Eu prometo. Como é o nome desse cara aí, já? É o Pedro? É... Eu prometo, Pedro, que eu vou estudar bastante sobre esse PL aí. E, e... Promete que lê o livro? Vou ler esse livro eu também. Eu até vou te dar um sobre isso também, que ah. eu escrevi, Deixa mas eu não ver. é sobre algoritmo, mas é só sobre a, a, a violência nas redes. Onde você vende esse livro? No site do Instituto, porque eu escrevo os livros e o dinheiro da venda deles vira ação de produção de conteúdo contra ódio e etc. Tá vendo que bonitinha? Gostei quem escreveu essa parte aqui. Gostou? Felipe Neto. Ele fez o prefácio. O prefácio dele é muito interessante, sabe por quê? Porque ele fala um lance que, como ele sabia que as coisas eram mentira, mas ele foi incorporando uma certa aversão a alguns de nós e ele não entendia por quê. Entende? Tipo, ah, realmente, o Jean é muito violento. Né? Ah, realmente, a Manuela é muito estridente. Então, como. Ele me despertou o olhar sobre isso, sabe? Sobre como, mesmo quem não acredita, é tocado pela repetição da mentira. As feministas defendem. O são, o feminismo é o oposto do machismo. Fica o dia inteiro aquilo ali circulando. Aí a mulher fala: ah, Eu sei que isso não é verdade, mas eu não sou feminista. Entende? Então o Felipe fez eu perceber que não é só sobre acreditar ou não acreditar, mas que a gente vai incorporando. Inconscientemente, essas opiniões sobre os outros. Então, ah, o Igor, fica lá o dia inteiro, né? Tu fala, o pessoal não fala mal ditamente, sabe, né? O quê? O pessoal também fala é. mal de títio, sabe? Os caras me odeia na internet. Ah, tá, Manu. mas tu sabe, tá. Eu tá sei. bom, então tá bom. Porque às vezes o cara tem que dar notícia pra pessoa, só tá na eu parte sei boa. Perfeitamente, aí, eu todo sou mundo... do Flow e tal. Aí o cara não, tá na de parte boa. Né, não, eu tô brincando. Aí. <laughs> você tava, aí eu você tava chego no aqui... Brasil em 2022? Tava, eu assisti. Então, Você sabe que todo Assisti, mundo te melateava. achei respeitoso, te achei. Não, eu te achei educado foi a, o, a, a entrevista com o Lula tua não a conversa é, entrevista conversa não né? não não, é diferente conversa ah, não. É, okay. eu não te entrevistei hoje é que a conversa é um jeito esperto de entrevistar esse é o perigo dela né esse Por é, que o, que claro, é o perigo claro porque a pessoa pensa assim ah, olha só isso aqui é um bar real tem um drink que maravilhoso aí eu penso e o Igor cara massa vou começar a falar Aí o cara, ó, aí ele se explode. Aí é que coitado, cara. Pode ser, cara. mas que de fato não é uma entrevista, tá, não é. Mas enfim, a conversa bacana é. e tal, inocente, uh, foi super respeitoso. E, e, e eu acho que isso é importante também. Por quê? Porque essa lógica da internet, da lacração, né? E da lacração no sentido pior dela, movimentar a rede, é muito tentadora, né? Mas eu luto contra isso também. Naquela na entrevista eu saquei isso. Só que foi a vez que eu assisti toda uma entrevista tua. Conversa. Sabe que é isso? É, todo um bate-papo informal no bar. Tá. Né? E, e me dei conta disso. Então, sim. Tá. Tu luta contra isso também. O questionador MZ mandou aqui, ó. Salve, salve família. Manuela, o Kim Kataguiri denunciou Cauê Moura ao grupo de trabalho contra discurso de ódio, comandado por você e pelo Felipe Neto, por ter feito discurso de ódio contra ele. Você fará algo a respeito disso? E no que deu aquela história de você constar como avião na planilha da Odebrecht? Como é que é o nome dele? Ele tem nome? É só o questionador. O questionador. É. Olha só, eu não sou polícia, né? Uh, quando alguém tem uma denúncia a fazer sobre calúnia, sobre ódio, essa pessoa tem um processo a fazer. É o que eu faço quando eu sou vítima, né? Eu vou. Depende. Se eu sei quem é, eu vou direto à justiça. Se eu não sei quem é, eu vou a uma delegacia de polícia. Eu fui submetida a isso nem sei quantas centenas de vezes nos últimos anos. E é o que todas as pessoas brasileiras devem fazer. O GT que eu presido voluntariamente, o que é pago por mim, por ti, por nós, né? Uhum. Eu não. Eu trabalho voluntariamente no GT. O GT que eu coordeno não é uma delegacia. Ele é um espaço de reflexão e de elaboração de uma proposta para dar suporte para o ministro, ou seja, o que a gente vai produzir não terá impacto nenhum se o ministro e o presidente não quiserem. Sobre aquilo que a gente debateu no início. Políticas de educação para direitos humanos, política para enfrentamento ao ódio, num âmbito que não o da regulação de redes. Justamente porque eu entendo que esse é um debate que vai ser feito como está sendo feito pelo Congresso e pelos ministérios. Uhum. Então, primeiro, isso não procede. E a segunda foi uma denúncia arquivada. Óbvio, né? Porque sou pessoa. <laughs> não aconteceu nada, não existiu nada. E o que acontece quando a polícia é séria é que isso é arquivado. Entendi. Tem mais um vídeo aí do Pedro já. Deixa eu ver. Outra coisa que me preocupa é essa devoção por dois imbecis. Que é o atual presidente e o ex-presidente. A galera toma ele como deuses e enquanto isso ocorrer, o Brasil não vai para frente. Não vai, não vai, não vai. Porque em vez de a gente ficar debatendo coisa importante e ficar per... debatendo merda no Congresso. Fica um acusando o outro de X e Y e. Isso é ruim. Isso é ruim. O, o Brasil é um lugar foda, mas a política. Ele sempre é cortado pelo é tempo, censura. né? Censura. É, censura. Mas isso Quem aí. Ele tá censurando ele. É, o tempo. O, o Pedro, na real, nessa daí, ele fez só um desabafo. É, vê bem, eu não, não gosto, né? Acho que ele uh, erra, né, quando ele chama, por exemplo, o presidente Lula de imbecil, né? Hum. Mas eu concordo com um aspecto, que é a idolatria, ela não pode ter relação com a construção política, não é nenhum tipo de idolatria. Então, eu acho que o presidente Lula é o melhor presidente que o Brasil teve na nossa história, que tem vários êxitos, né? que se esforça para construir soluções para um, um Estado que foi destruído nos últimos seis anos, com uma sociedade, não só a brasileira, global, em crise. Desde 2008, uma crise crescente, com o capitalismo em transformação, com o mundo em guerra. O mundo está em guerra, né? em guerras, várias guerras. Né? Então, dentro desse contexto, né, monta uma equipe para tentar enfrentar desafios que são imensos. Então, essa é a minha visão política. Idolatria, que é o que a gente viveu no último período, sobretudo com a ideia do mito, só nos leva a não raciocinar. E a política ela tem que ser, sobretudo, racional. Embora eu, por exemplo, faça, porque eu sou tocada por um forte sentimento de empatia com as pessoas. Qual é o esforço? É racionalizar isso. O lugar da paixão, por simples, para mim é o futebol. Eu não escolhi meu time. Tu escolheu o teu? Não. Minha família é toda gremista e eu sou colorada. Óbvio. Que isso? Óbvio. Óbvio, né? Então, uh, vê bem. Ali é o lugar da paixão. É o lugar que a gente não pensa... Seu marido é de lá? Lembra de lá onde? Porto Alegre é. e Colorado também, claro. É, né? Porque é a primeira coisa que pergunta, né? Você torce para que time? A gente dá um beijo, Não, o meu marido, né? que é um gato, a gente pode perguntar várias outras coisas. Quando falta assunto, pode ser, né? Mas, mas Manu, você, assim... Tu, é... tu entende? Então ali é o lugar da paixão, uh -huh. né? Que a gente pensa e fala, é racional, cara, isso aqui, né? Os caras estão lucrando com os jogadores e eu tô ali, pelo amor de Deus, né? Então, isso, a política não. Então, a idolatria, para mim, ela é oposta ao esforço que a gente tem que fazer, inclusive para pactuar, para entender que existem soluções mediadas, a democracia é isso, não é o que eu quero, Sim, né? é as vontades mediadas, né? as vontades médias da população. Mas você, assim, você não fecha os olhos para o fato de que existem é, pessoas que idolatram o Lula, né? Não, você sabe não, eu, que existem, né? Eu não fecho os olhos. Claro que eu sei. Eu não fecho os olhos pra nada, exceto pra dormir, que eu já devia estar com ele fechado a hora. Tá bom, você sabendo. já vai, você já vai. Você só já não vai. vou fechar porque o meu estômago tá aberto aqui. E <laughs> o pessoal come. A Marina, até a Marina, cara, que mal come, já comeu. Porque, assim, é, eu concordo. Eu acho que, que a idolatria, assim, é, um dos motivos da gente votar mal ou ter, ou, ou ter votado mal é, recentemente é justamente o lance da, da idolatria... Às vezes da idolatria, às vezes do, do ranço absoluto também, porque, como eu te disse, eu acho que o, o sentimento anti-PT é muito forte na sociedade brasileira. Então, uh, eu acho que isso daí faz a gente não raciocinar. Exatamente o que você falou, na verdade. Eu só queria chamar a atenção para que também existem Lulete. Existem bolsominions e existem Lulete também. E, e isso é claro, né? Claro, óbvio. Ótimo. Não, óbvio. Né? E eu acho que a, o nosso esforço é conseguir debater, conseguir identificar os méritos, os avanços, sem cair nesse processo, entende? Que é um processo de falta de capacidade crítica, né? Para não dizer é que não necessariamente é a mesma coisa, né? Mas esse senso crítico da gente conseguir olhar, da gente aceitar a crítica. Eu, por exemplo, me preocupo muito com isso no ambiente virtual. Então, vai lá esses dias. Pô, eu apoio o governo, né? Eu tenho uma vida marcada pelo que significa essa vitória, né? Vida real minha, das minhas relações humanas, de eu poder me sentir mais tranquila de andar na rua, né? E aí eu faço uma matéria sobre a comunicação do governo. Não é nem sobre o Ministério da Comunicação, porque eu acho errado achar que comunicação cabe numa secretaria ou no Ministério. E talvez aí esteja o problema, né? Tem muito mais relação com aquilo que eu disse. Vamos elaborar políticas públicas e levar em conta a comunicação desde o início, né? Ok. Aí vai lá uma pessoa e fala: Que é biscoito, né? Batendo no governo. Pô, isso é falta de pensamento crítico. É. Se eu quero que dê certo, eu preciso apontar aquilo sem cair em criticismo. O que, que é criticismo? Ai, ah, que merda, não quer fazer nada direito. Né? Então eu preciso apontar. Isso é uma forma de apoiar, né? De dizer, olha. Gente, vocês estão vendo? Aconteceu isso, né? era, era o episódio do Shine, que eu não sei nem como fala mais, né? Porque cada vez eu escuto as pessoas falando de um jeito. Eu não sei do que você está falando. Das lojas, da taxação. Ah, tá. Aquele episódio, aquela confusão. É, o, o nome é Shine mas todo mundo chama tá. de Shane. É, eu chamo de Shine, tá vendo? Uhum. A pessoa é completamente desconectada, mas eu sei o que é. Aí o, o pessoal. Aí, Faz a proposta, não faz a proposta. Significa isso. Eu não quero nem entrar no mérito da proposta. Não deu tempo de entrar no mérito da proposta. Porque a confusão da comunicação mudou tudo. Impediu de para Se era certo, impediu de ir pra frente. Né? Então, vê bem. Aí eu falo sobre isso. Ah, que horror! Eu falei, ah, tá tudo bem, tudo bem, tudo bem. Amiga, bandeira branca. Bandeira vermelha, no caso. Tá bem grande. Né? Então, assim... Uh... Concordo. É preciso pensamento crítico, é preciso racionalizar e é preciso construir espaços para que a crítica seja aceita, né? Seja bem vista, né? E que a crítica não seja confundida com uh, com algo nefasto. É. É uma das coisas que eu estou tentando fazer aqui também, Manu, Muito obrigado por vir aí. É, desculpa mais uma vez o atraso. Desculpa, você já devia estar dormindo há duas horas. É, me conta aí tuas redes sociais aí, como é que as pessoas fazem para te seguir na, nas, nas big techs. Nessas empresas que tu falou mal, que nesse momento parece que eu perdi 150 mil seguidores na última semana falando mal. O meu Insta é arroba Manuela né? Que escreve com U. o Manuela e o Dávila é da Vila mesmo. Né, como se tá. fosse assim. E todas elas estão assim agora. Tudo Manuela Dávila. Tudo Manuela Dávila, Davi. exatamente. E quem quiser uh, conhecer o trabalho do Instituto, o Instituto se chama E Se Fosse Você? Que é essa iniciativa bonitinho, né? É. É inspirado no outra dessas Big, a capinha, tá vendo? Acordo. WhatsApp. Entendi. Eles me perseguem. <laughs> Elas a Quero ler esse prefácio do Felipe Neto aqui. É bem bom. Galera, acho que a gente é inimigo, mas não é, não. Mas enfim. O Felipe é um cara massa, cara. Um cara que eu não aceita... conheço pessoalmente, não. É... Mas a gente já trocou várias Tem ideias. Um Ele já me ajudou com isso algumas vezes o a gente vezes, tá falando, né? sabe? Uh, ter coragem de mudar em público. Alguém que estourou muito jovem e que virou uma imensa né, figura pública, ter coragem de admitir erros, de rever processos. Uh, eu acho uma característica massa, assim, de pouca gente, sabe? Obrigado né? por vir Valeu. aí. Obrigado pela moral. É, vocês que assistiram aí, segue a Manu, tá tudo aqui na descrição, tá bom? Aproveita e segue a gente também. É, também tá tudo aqui na descrição. Dá para você se inscrever, dar o like no vídeo aí também. E dá pra virar membro agora do Flow por menos de R$8,00, né não, Jean? E a gente faz para vocês aí toda semana um programa exclusivo os membros, tá? É... Essa semana vai ser sexta-feira. E tem algumas outras paradas também, se você colocar o mouse ali, você vai ver do que a gente tá falando. Entra no Discord, tá na descrição, vai rolar o After Flow aí, a galera aí troca uma ideia sobre o que aconteceu aqui. E é isso, a gente se vê amanhã, tá bom? Um beijo pra todo mundo e até lá. Tchau!